as pessoas falando que cadastraram quatro combustops, que cadastraram cinco combustops direto, que cadastraram três, que cadastraram dois. E aí, por muitas vezes, né, as 237 pessoas que estão me ouvindo aqui nessa noite de hoje, por muitas vezes você se pergunta, né, caramba, como é que essas pessoas fizeram isso? Como é que essas pessoas chegaram a isso? E eu vou falar bastante sobre esse tema, né, de realmente você entender que para antes de acontecer, de você ver os tops recrutadores, né, de você ver as pessoas que recrutaram bastante gente no determinado mês, elas tiveram que apresentar muitos planos. Elas tiveram, que a gente chama, né? Até na literatura do multinível, tem isso no Multinível Explosivo, que é um livro do nosso modelo de negócio. Ele fala isso: você precisa alimentar os números de entrada. E em cima disso, né, em cima desse conceito, o Grupo Renaudet, junto com a Jornada Premiada, implementou uma coisa chamada Desafio 90 Dias, né? E dentro desse Desafio 90 Dias entra muito o conceito de você abrir novas linhas, de você recrutar novas pessoas. Eu quero compartilhar aqui com você um vídeo, né, que vai te explicar como funciona esse desafio em 90 dias, né? Porque as promoções do Grupo Renaudet são promoções inteligentes, são promoções que de fato estruturam o seu negócio. Porque se você perceber, a jornada premiada, ela é uma promoção de reter as pessoas no seu negócio, de dar benefícios às pessoas que vão consumir no seu negócio, que vão usar os produtos, que vão revender os produtos. E o desafio 90 dias é de estruturação, né? Eu sou de origem de engenharia civil, né? Já me conheci na faculdade de engenharia civil. E o desafio 90 dias do Grupo Renaudet é para montar a sua estrutura de rede, o seu escopo, né? Toda a sua estrutura da sua equipe. Então, em cima dessa estrutura, o Grupo Renaudet lançou essa promoção, que é o desafio 90 dias. Deixa eu só achar aqui o slide, porque quando travou, sumiu algumas coisas aqui para mim. Só um momento. Mas é o desafio de fato do 90 dias, né? Deixa eu ver se eu acho agora, achei. O desafio 90 dias é de fato para você construir o seu negócio, para você formar uma estrutura. Nesses 90 dias que você vai fazer essa maratona, né? Esse desafio 90 dias, você vai estruturar o seu negócio, você vai estruturar a sua equipe. Então, vamos ver um breve vídeo aqui. Deixa eu compartilhar novamente com vocês, porque ficou sem áudio. Agora vai certinho. Duda, faz sinal de possível se você estiver ouvindo o áudio. Rapaziada, top demais. E dentro desse desafio 90 dias, né? Se você parar para raciocinar, a Renaudet está te pagando para fazer o que você tem que fazer, um pagamento extra, né? Além do plano de negócio. Então, basicamente, né? Para você que viu o vídeo e prestou atenção, basicamente é você abrir seis frentes no período de aceite. Então, é importante que você entre no seu VO e aceite, né, o desafio 90 dias. E a partir do momento que você aceita esse desafio, você vai. O que você precisa atingir? Você precisa abrir seis diretos, né? Seis diretos seus, seis novas linhas suas, e construir a partir dessas seis novas linhas, nesse período de 90 dias, certo? Vamos supor que você aceite o desafio hoje, que é dia 11 de maio, né? Então, você conta 90, você vai ter 90 dias contando a partir de hoje, né? Para realizar essas etapas, né? Esses quesitos, né? Então, quais são os quesitos? Você abrir seis frentes, como eu já falei, e nessas seis frentes, nessas seis novas linhas, você construir uma rede, né, que de até 26 pessoas, né, que são as regras, você ter seis pessoas dentro dessa tua nova rede. Ou seja, você construir uma nova equipe, uma equipe do zero.
tá? Então, até o terceiro nível. O que que você vai ganhar? Cara, além de você, os teus bônus, né? Virem surreais. Com você, 26 novos consultores na sua equipe, você é no mínimo safira. E se você investir muito forte, você chega ao teu diamante 90 dias, tranquilamente. Se você tiver ali na pegada, construindo, então, além disso tudo, de você bater graduação, de você ficar mais perto, né, de conquistar o Cruzeiro 2022, de você ter estruturar um negócio sólido, o Grupo Inodê ainda vai te remunerar por você ser um profissional de multinível. Basicamente é isso. Então, aceite o desafio 90 dias para você ainda que é novo, para você que ainda não sabe o que é o desafio 90 dias, basicamente é isso. Aceite e vá fazer as AGRs. Abra seis frentes durante os 90 dias e construa uma equipe de 26 pessoas até ali o terceiro nível, que você vai ter mais pessoas a nível adentro, tá? Só que dentro da contagem desse desafio é até o terceiro nível, beleza? E para você, né, construir esse negócio, como eu abri minha fala, é muitas vezes você vê os top recrutadores, você pensa, cara, eu queria estar no lugar desse cara, eu queria ter aberto, quem aqui não quer, né? Abrir quatro como os tops, abrir cinco como os tops, abrir duas frentes, quem não quer, né? Quem aqui não quer? Então, por muitas vezes você se questiona, caramba, mas como eu faço isso? Como eu faço isso? Como eu tenho, né? Como eu abro essas quatro frentes? Como eu abro uma frente? Como é que eu faço isso? Dentro desse período físio, eu não sei falar essa palavra do jeito que o Eduardo Frade fala, né? É físio digital, né? Alguma coisa assim. Mas esse período que de fato nós atuamos, nós somos um negócio híbrido, né? No sentido de presencial, né? Tá cara a cara com a pessoa e tá no online também. Nosso negócio agora se tornou híbrido e tem um potencial muito grande. Um potencial de escalonamento muito grande. Hoje, verdadeiramente, nosso negócio, ele é fit digital, né? Agora que eu vi aqui, fit digital. Não sei se é isso não, mas, enfim. Traz um poder de escalonamento muito forte, né? Então, a partir disso, a gente começou a perceber, muitas vezes vocês ouviram, né? 10 para 1, 10 para 1, 10 para 1. Hoje, né? Desse quase um ano que a gente vem, que a gente transformou o nosso negócio nesse modelo híbrido, né, presencial, que eu acho que hoje em dia, não sei se você viu, o Conecta Renaudeu, o depoimento, né, de um jovem diamante elite, ele falou muito sobre isso. Hoje não tem essa perda, não existe mais essa perda de tempo de ficar discutindo melhor presencial, melhor digital, melhor online, né? São os dois unidos, galera. O importante é contactar pessoas. E dentro disso, o importante é mostrar a sua oportunidade. Então, dentro disso, você tem um poder de escalonamento muito grande. E você tem um poder de mostrar cada vez mais planos. E dentro dessa média, né, a gente começou a estabelecer que a média para a gente cadastrar uma pessoa é de 15 para 1. A gente começou a perceber isso, 15 para 1. Porque os planos, eles começaram a ficar realmente mais acelerados, né? Às vezes, para você mostrar 10 planos, a energia que você gastava era imensa, né? Agora, para você, ficou mais tranquilo de você fazer isso. Então, eu queria reconhecer aqui duas pessoas que bateram nível nos últimos 2 meses, porque eles alimentaram os números de entrada. Como assim, André, os números de entrada? Apresentaram muitos planos. Porque imagina uma máquina, né? Imagina, por exemplo, não tá me ocorrendo muito uma analogia, mas imagina você quer fazer um bolo. Pensei agora na analogia. Você quer fazer um bolo e você coloca os ingredientes. Você quer fazer aquele bolo de chocolate gostoso, maravilhoso, só que você precisa dos ingredientes. E os ingredientes para você abrir frente, bater nível, construir a sua equipe, estruturar a sua equipe, é mostrando o plano. Esse é o verdadeiro número que você deve observar. Esse é o verdadeiro número que você tem que colocar como meta. Esse é o verdadeiro número que vai fazer você chegar ao ouro, ao diamante, ao safira, ao esmeralda e os altos níveis desse modelo de negócio. Esse é o verdadeiro número, perdão, que te faz ser profissional de multinível. Que é o número de planos, é o número de planos que você mostra todos os meses. Eu queria reconhecer aqui duas pessoas. Eu não vou reconhecer o top recrutador, não vou reconhecer a pessoa que recrutou muito. Só que, por coincidência, as pessoas que recrutaram muito foram as pessoas que mais mostraram o plano. Então, gostaria que vocês recebessem aqui com uma salva de palmas essas duas pessoas, Camila Gregório. Acertei o nome? Acho que pode ter acertado. Camila Gregório e Olavo. Olavo. Ah, seu sobrenome é difícil, irmão. Olavo, que apresentaram o maior número de planos aí no mês de abril.
Camila apresentou aí 55 planos, não é de rede não, tá? Pessoais. E Olavo, 46 planos pessoais. Coincidência ou não, foram essas pessoas que bateram novas graduações nos últimos meses. Então, quando eu falo, já vou dar a palavra para eles. Então, quando eu falo que, de fato, esse é o verdadeiro número que você deve se preocupar, esse é o verdadeiro número que você deve fazer. Esse é o verdadeiro número que você deve colocar como meta, porque cada vez mais você tem que entender que o seu negócio é uma empresa. Você tem que olhar os pontos de produtividade. E os pontos de produtividade são os planos mostrados. Então, por favor, já estou vendo até aqui na tela. Por favor, Olavo, conte esse segredo. Conte esse segredo para a gente de mostrar muito plano. Fala comigo. Fala aí, tá me ouvindo direitinho? Pode falar, irmão. Show. Aqui tá travando um pouquinho de vez em quando. Se começar a travar, alguém me avisa de alguma forma. Galera, não tem muito segredo, não. Eu acho que, assim, o que eu comecei a fazer mesmo foi uma ação muito massiva, né? Eu estudo muito todo dia. Eu me descobri nerd de multinível. É, cara, desde que eu acordei até o momento que eu tô dormindo, eu tô consumindo conteúdo. E uma coisa que eu entendi, que eu absorvi para mim muito forte, é que como é que eu vou dizer? Esse negócio, ele é numérico. Ele é altamente numérico. Ele é simplesmente numérico. Então, assim, se você não bateu a graduação que você quer bater, cara, se você não chegou lá ainda, é simplesmente porque você não apresentou o tono de plano suficiente. Entende? Você não fez o número correto. Vamos olhar para os grandes líderes, vamos olhar para o Daniel Shoah, para o Márcio Ângelo, para o Lucas Bastoni, Evandro Viana. Olha o tanto de frente que eles abriram como top. É isso que eu tenho analisado muito de um tempo para cá. E por que que eu tomei a decisão de bater essa fila esse mês ainda? Porque eu entendi, eu estou disposto a fazer um número de planos, como é que eu vou dizer, necessários para isso. Entendi? E para bater diamante também. Eu já sei o número de combustível que eu tenho que abrir para bater diamante. E, cara, se eu estou disposto a fazer, vai acontecer. É só isso que você tem que pensar. Quantos combos você precisa diretamente de lateralidade para chegar na graduação que você precisa? E, ó, a Camila apresentou mais plano do que eu, e a gente é muito amigo, né? A gente tem uma rixa aí, uma amizade. E a gente fica assim nessa corrida entre a gente, né? A Camila apresentou mais plano do que eu, mas, ó, eu vou apresentar 70 esse mês, hein? Eu vou apresentar 70 planos, quero ver você me acompanhar. Vamos nessa. E, ó, olha E que legal. Olavo, Oi, fala para mim. deixa eu te perguntar uma parada. Me chegou aqui no ponto, que a gente é chique, né? A gente não é grande, a gente tem pontos aqui, a gente tem ponto. Me chegou aqui no ponto e eu fiquei um pouco impactado. Eu zoei até que eu falei, não, é mentira, duvido. Conta Ah, aí, duvido conta aí. que isso aconteceu. Fala pra gente, tu cadastrou três frentes já esse mês? Já, cara, eu Tá de cadastrei três sacanagem. frentes em menos de 20. Foi num período de um intervalo de 24 horas, eu cadastrei três pessoas esse mês. Então, cara, é plantar e colher, Eita. sabe? Não tem segredo, é número, sabe? Você tá desmotivado, você tá motivado, cara, você é magro, você é gordo, careca, cabelo, não interessa. Você tem que apresentar plano. É com número e plano que você bate graduação, é com lateralidade que você chega no próximo nível. Pensa nisso, galera. Olha só, uma coisa que eu queria deixar aqui, se fosse só isso, estava bom. As pessoas que você tem na sua equipe hoje não são as pessoas que vão te ajudar a chegar no próximo nível. Você precisa de mais pessoas na sua equipe, entende? Então, assim, é uma parada que eu tenho analisado muito de um tempo para cá, e eu sei que eu estou disposto 100% a fazer o número que eu preciso para chegar no próximo nível. Então, o Safira já vem aí. Eu conversei com a Duda, falei: Duda, tomei a decisão, vou bater Safira. É isso. Hoje é dia 11, eu já estou com quase 50% da pontuação do meu ouro. Então, cara, dá para sair 100%, né? Se a gente comparar com as graduações tipo do Iago, o ouro é uma graduação pequena, pô. Eu não sou nem adolescente, que é como a gente chama o diamante. Então, vai sair, a gente vai botar muita pressão aí. E é isso, galera. Muito, muito plano. Camila, vou correr para 70 planos. Vai me acompanhar? Me conta aí. Botei os dois aí, ó. Botei os dois para, porque eu quero ver o plano. Fala com a gente, Camila. Oi, gente, boa noite. É isso aí mesmo, tá? Que isso tudo que o Olavo falou, esse negócio é bem numérico mesmo. E sim, estamos nessa competição de planos aí. Vamos ver como é que vai ser esse mês, hein? Próximo evento, nós dois vamos ser reconhecidos como Safira, tenho certeza disso. E tudo que ele falou não tem muito o que dizer, né? Depois desse depoimento incrível. Continuar apresentando. Apresentar para o máximo de pessoas que vocês conseguirem, porque se não chegou a graduação ainda, é porque não foi o número de pessoas suficiente que assistiram a apresentação de plano. E esse mês aí a meta é mais 70, então, já que o Olavo colocou 70 para ele, né? Vou ter que ultrapassar ele de novo. Brincadeiras à parte, mas é uma competição saudável, tá, gente?
Top demais, top demais, rapaziada. Incrível, incrível, incrível. Daí, demais. Aí, rapidinho. Só para fechar, uma coisa que eu não contei, galera, a minha rede inteira, 100%, todas as minhas frentes desse ano, até do ano passado um pouco também, é tudo contato frio, tudo contato frio. Então, assim, dá para fazer. Eu não sei como é que tá a sua situação hoje, mas, cara, dá para fazer. Faz muito, você vai desenvolver, você vai ficar melhor, sua média vai aumentar, você vai aprender a fazer. Hoje, para mim, fazer contato frio é a coisa mais fácil do mundo, é muito tranquilo, porque eu fiz muito. Então, cara, foca na sua meta, quebra pelas semanas ou a cada 10 dias e corre. É isso, é número. Valeu. Perfeito, perfeito. E a última coisa que me chegou no ponto, eu tenho muitos pontos aqui, né? Como eu tô falando, o geral manda mensagem aqui. Camila, não desliga teu áudio, não. Me pediram para perguntar... Eu tô ficando meio abismado com isso aqui, né? Me pediram para perguntar quantos planos você já deu desde que você entrou no negócio. Caraca, acho que mais de 200, hein? Eita. Acho que mais de 200 planos. Eu já perdi as contas. Não, não desci dos 50 ainda não, hein? Ô, Daí, mas pergunta quanto tempo eu tenho de negócio. Porque o negócio é eu dar 200. Quanto tempo você tem de negócio? Tenho 3 meses de negócio. Sou um neném ainda, né? Mas estou na corrida aí por essa safira, por esse diamante. Jesus, é entre atrás de misericórdia. Nossa Senhora, até botei aqui a foto de vocês aqui de novo. Somando os dois, dá mais de 100 planos aqui, só os dois aqui. Galera, se inspirem. Se inspirem no exemplo dos dois. Caiam para dentro nesses planos. Excelentes depoimentos, como o próprio Iago falou, né? Os depoimentos são um treinamento, de fato, de cada um, né? Vocês têm muito que aprender com eles. Eu mesmo tenho muito que aprender, todos nós. Cara, excelente. Tudo que eles falaram... assina embaixo, surpreendente. E destino de vocês não tem outro, é diamante. Destino de vocês não é outro, é diamante, beleza? Tamo junto. Minha participação, falei que seria impactante, né? Eu traria coisas impactantes aqui para você. Tenha metas claras de ciclo, com certeza, se você for trocar uma ideia com o Olavo, com a Camila, eles têm metas claras de quantos planos vão mostrar no ciclo, o quanto, e a pontuação vai seguindo, galera, a pontuação vai seguindo, e eles vão crescendo, e a rede vai construindo. Então, você quer chegar a diamante, tem que ter metas claras de plano, seus e da sua equipe, eu aposto que eles controlam muito bem a equipe, o volume de planos que a equipe deles atinge, beleza? Então, sem mais delongas, eu gostaria de chamar aqui de volta, né? Nosso Imperial Diamante, o cara que quase esqueceu de mim, mas lembrou, graças a Deus, para falar aqui com a gente. Tamo junto, irmão. É contigo. Fala, galera! Bom demais, caramba, que bacana. A gente, ó, e mês que vem a gente vai ter top 5 planos, hein? Vamos ver aí, ó, quem vai dar mais plano que a Camila e com o Olavo aí também. E, galera, saiba de uma coisa. Porque às vezes você fica... O pior mentiroso é aquele que mente para si mesmo, né? Fala, ah, eu tô fazendo, Aí o cara chega no final do mês e deu 10 planos. A média é 15 para 1, pô. O Olavo, ele mostrou... Pensa comigo, 46, né? Ele cadastrou 3 frentes esse mês. Aí a pessoa fala, ah, não. Mas esse mês ele deu sorte. Que nada, o cara mostrou 46 planos, pô. 15 mais 15, mais 15 dá 45. 3 frentes foi sorte, então foram os números, ok? Se você entender os números do negócio, a coisa acontece, beleza? É, então vamos lá, vamos. Agora tem uma surpresa para vocês, não tava no flyer, a gente adora essa surpresa, né? Por isso que eu falo, mega show de terça-noite, né? Clevelari, Aldair, Duda, Adriane, a galera tem que se preparar, porque mega show sempre tem um convidado VIP surpresa para vocês entenderem, e é um cara aí, ó, jovem, que já acumulou milhões na companhia, não foi apenas um, nem dois, não, nem três. Ele vai falar um pouquinho da história dele. É mineiro, de Uberlândia, e não só fica em Minas Gerais, é um cara que já viajou todo mundo, é um cara que tem uma rede internacional incrível, né? A gente teve reconhecimento internacional aqui também hoje. Então me ajuda a receber uma forte salva de palmas aí, o próximo Imperial Diamante Elite, Thiago Alexander, meu parceiro, meu irmão, boa noite! Fala, Iagão, cara. Primeiramente, obrigado, né, pelo convite. É uma honra estar aqui nessa noite. É uma honra fazer parte desse grande show. Que momento, hein, gente? Quase 250 pessoas na sala em plena terça-feira, trabalhando no digital, se adaptando, né? Eu gosto desse movimento, né, da Rinodê, dos consultores, dos executivos, Iago, que nós somos
Cara, a gente é camaleão, a gente se adapta às tempestades, às diversidades, a gente faz acontecer, né? E eu costumo falar, não importa o que acontece, importa como você reage com o que acontece, né? E eu tô vendo que esse grupo, que essa equipe, que essas pessoas que estão aqui decidiram fazer desse momento difícil, dessa pandemia, o nosso melhor momento, porque eu aprendi uma coisa, é tudo questão de escolha, né? Tá na nossa mão escolher, então para mim é uma honra, Iago. Obrigado pelo convite, cara, tamo junto, né? Poder estar aqui nesse grande show. Como é que é? Vocês já fizeram esse reconhecimento? Já reconheceram essas pessoas? Como é que foi isso aqui, Iago? Só para entender que parte que eu tô aqui da operação. Então, Thiagão, a gente já reconheceu a galera VIP 600, os top PPs, reconhecemos os Masters, os Pratas, os reconhecidos do mês de maio, Prata do mês de maio, a gente reconheceu a galera que fez uma quantidade de plano surreal. E agora a gente está no seu momento, que depois a gente vai ter os ouros, safira e diamante. Surreal, cara, surreal. E galera, eu acredito que muitas pessoas aqui não me conhecem. Eu acho que inicialmente eu preciso começar com a minha história bem breve. Vocês estão diante de um ex-recepcionista de um salão de beleza. Isso mesmo. Há 8 anos atrás. Eu comecei com 15 anos de idade, né, como recepcionista. Fiquei até os meus 18 anos de idade, quase 19. Assim, sentado numa cadeira como essa. Rela Cabreleiros, bom dia. Dona Fátima, fazer unha, né? Tem sim a Darquinha? Não, a Darquinha está disponível. Tem as duas e as quatro. As duas, né? Tá bom, então. Tô te esperando, viu? Rela Cabreleiros, boa tarde. Isso, meus amigos. Eu fiquei quase 4 anos da minha vida fazendo para ganhar uma média de 700 a 800 reais por mês, né? Então, assim, eu entendi, quando eu conheci o mundo dos empreendedores, eu entendi que se você não está construindo o seu próprio sonho, você está trabalhando para alguém que está construindo os sonhos dele. Ou você está construindo o seu sonho, ou você está trabalhando para alguém para construir os sonhos dele. E eu decidi, quando me convidaram para um negócio como esse, não era a Inodê, era a empresa Herbalife. Acredito que muitos de vocês, né, já ouviram falar dessa companhia. Eu, a primeira empresa, né, a minha primeira experiência com esse mundo foi com a Herbalife. Né? Eu lembro que eu recebi um convite, participei de uma reunião. Aquilo ali era louco mesmo, com força, né? Aquele negócio, shake e tal, e loucura. Eu lembro que eu tinha 18 ou 19 anos de idade quando eu participei da minha primeira reunião. E o que me fez, assim, me chamou mais atenção foi a oportunidade de construir um negócio que não vai depender do meu esforço a longo prazo, né? Eu vou confundir as palavras em espanhol aqui, que eu estava na reunião em espanhol aqui. A longo prazo. Então, por exemplo, quando eu completei 18 anos, eu fui para ser cabeleireiro também, né? Meu pai era cabeleireiro, minha avó era cabeleireiro, meu bisavô era cabeleireiro, meu avô e etc. Só que aconteceu uma experiência muito forte na minha vida e eu quero compartilhar isso, porque essa foi a situação que me levou ao cara que eu sou hoje. Então, você precisa sempre, claro, agradecer, independente dos desertos, das dificuldades, você precisa ser um cara grato, né? Porque a gente nunca sabe o dia de amanhã. Talvez Deus está dando um reboliço na sua vida para te fazer melhor. Mas, enfim, naquele momento, eu lembro que eu cheguei no salão e meu avô era cabeleireiro lá, sempre chegava praticamente junto comigo, né? Ele morava lá em cima, no terraço, descia e tal, e eu subia, a gente se encontrava junto lá no salão, e naquele dia meu avô não desceu, eu subi lá para ver o que estava acontecendo, meu avô estava com os pés muito inchados, chamou o médico, a diabetes dele tinha atacado, e o médico falou na frente lá, e falou, cara, você não vai poder ficar em pé mais. Então imagina você, cabeleireiro, recebe a notícia dessa, você não pode ficar em pé mais. Cara, tipo assim, como assim? Se eu corto cabelo, eu ganho dinheiro. Se eu não cortar cabelo, eu não ganho dinheiro. E quando isso aconteceu, gente, tipo assim, como se fizesse um estralo na minha vida, bum! Eu falei, cara, mas peraí, um dos melhores cabeleireiros da cidade, aconteceu isso com ele? Cara, isso vai acontecer comigo também. Um dia, por mais que pode demorar muito, mas um dia eu vou estar impossibilitado de cortar cabelo, como qualquer outra pessoa, né? Ser humano. E eu falei, cara, eu lembro direitinho, eu perguntando pro meu pai, eu falei, pai, o que você vai fazer quando você parar de cortar cabelo? E meu pai falou, não sei. Eu falei, cara, mas peraí, como é que você não sabe, né? Tipo assim, você corta cabelo tem mais de 10 anos, você não tem casa de aluguel,
Você não tem nenhum negócio que te paga renda fixa. Peraí, será que ninguém está pensando nisso? Eu comecei a esticar, eu fiquei louco com isso, gente, que eu comecei a perguntar para os pais dos meus amigos. Chegar meu amigo, o que sabe que seu pai faz? Faz isso. Cara, o que ele vai fazer? Ah, vou perguntar e falar amanhã. Oh, ele falou que não sabe. Eu falei, gente, mas como assim? Como que as pessoas têm coragem de viver uma vida que é só uma e deixar, tipo, cara, deixa a coisa acontecer. Se rolar, rolou. Se não rolar, não rolou. Cara, eu acho que não precisa ser expert, um Einstein da vida, para você aprender com o erro do próximo. Se eu identifiquei aquele erro que no futuro poderia acontecer isso comigo, poderia não, era certeza que isso acontecesse comigo, eu preciso mudar. Eu preciso mudar. É igual eu vejo muitas pessoas hoje que trabalham no emprego e na mesma remuneração dele tem um cara de 58 anos. Ele tem 20 e tem um cara no mesmo emprego dele com 58 anos. Você não precisa ser nenhum Einstein para saber que se você não tomar atitudes diferentes, esse cara que está do seu lado com 58 anos é você daqui 30. Você não precisa ser um gênio da lâmpada, nem um vidente, nem leitura de carta, né? Para descobrir que isso vai acontecer com você. É igual 2 mais 2 é 4. É a soma de um resultado, meu amigo. E aquilo me deu um choque e foi onde eu comecei. Eu me abri para novos negócios. E eu acredito que quando você está aberto, quando você começa a buscar, quando você começa a declarar, coisas boas começam a chegar na sua vida. E uma delas foi a Herbalife, onde ela simplesmente ampliou os meus pensamentos. Foi para mim uma escola, passei 3 anos, eu não consegui cadastrar, gente. Acho que nesses 3 anos eu devo ter cadastrado umas 4 pessoas, para você ter ideia. Comprei meu primeiro carro com vendas. As vendas, comprei o meu primeiro carro, extremamente financiado, até a tampa, né? Eu nem lembro quantas parcelas que era. Só sei que era um Fusion e eu pagava R$ 1.200 por mês de parcela infinita, né? Era um Fusion, eu lembro que eu tinha 19 anos de idade andando de Fusion com venda de shake. Meus amigos, eu andava com a mochila liquidificador, eu andava dentro da mochila pesada, eu lembro que eu levantava 7 horas da manhã, eu passava no primeiro posto da porta de casa e chegava, cara, eu quero fazer um desafio com você, 5 dias aqui, olha o trampo, filho, olha o trampo, 5 dias aqui, eu vou chegar todo dia que essa hora, você não toma café da manhã, seu café da manhã vai ser eu que vou fazer, e a gente vai ver o seu resultado no final da semana, beleza, beleza. Chegava lá, pesava o cara, batia o shake, no outro dia, tal, no final da semana ele tinha perdido 1 kg, 800 gramas, estava sentindo muito mais saudável, eu fechava a venda de 200, 300 reais, era certeza, eu já indicava para outro, que indicava para outro, e assim eu consegui comprar o meu primeiro carro, vendendo shake em posto de gasolina. Essa foi a minha estratégia, né? Então, assim, por que que eu tô comentando isso? Porque, cara, eu vejo uma oportunidade muito grande aqui na Rinode, de milhões de vezes maior que a Herbalife, e vejo pessoas hoje na Rinode andando a pé. Ô, peraí, o que que você tá fazendo, filho? Tipo assim, andar a pé, se você é um consultor da Rinode, para mim andar a pé é questão de escolha. Ah, Thiago, porque você não sabe a minha situação. Não, o que eu não sei, o que eu sei, né, é que você não tem força de vontade como eu tinha quando eu tinha 18 ou 19 anos de idade. E sem querer jogar na cara de ninguém. Isso é questão de escolha, né? Igual a gente sempre ouviu a dona Adelaide falar. Escolher que você vai nascer... você não escolhe se você vai nascer rico ou pobre, mas você escolhe se você vai morrer rico ou pobre. Isso é questão de escolha. Então, com os produtos desse aqui, se você ainda não conseguiu comprar uma moto, você não conseguiu comprar um carro, é porque você está extremamente acomodado. Você é uma pessoa acomodada. Enquanto você não trabalhar a sua mentalidade, você não vai avançar para o próximo nível. E aí, meus amigos, claro, trabalhei muito forte minha mentalidade, tinha vergonha, mas eu fazia com vergonha mesmo, porque eu tinha, assim, cara, eu odiava andar de ônibus, era um negócio que, tipo assim, cara, andar com aquele tanto de gente, eu tinha até alergia. Tinha alergia pobre, meu amigo, o negócio era sério. Comecei a ver que dá para eu comprar carro, todo ônibus que eu entrava eu ficava incomodado. E eu falava para a minha mente, dentro do ônibus, cara, eu não aceito isso para a minha vida, eu vou comprar um carro, eu não aceito isso para a minha vida. Até que a minha mente acreditou, tirou a minha vergonha, eu comecei a entrar em ação, comprei meu primeiro carro, passei 3 anos nessa empresa. Telex Free chegou na minha vida, me convidaram para Telex Free, eu fiquei louco, eu falei, meu Deus, não tem produto, tudo digital, vou ficar multimilionário. Entrei na Telex Free, 4 meses depois já quebrou, quebrei junto, perdi Fusion, perdi tudo, sem nada, sem esperança, sem dignidade, nome sujo, nome da mãe, estaca zero de novo, sem perspectiva nenhuma, querendo até suicidar. Olha a mentalidade do menino, né? Tinha o quê? 20, 21 anos de idade, né? Querendo pensando em suicídio, né? Só porque eu tava devendo eu, devendo a Giota, devendo a minha mãe, devendo todo mundo. Achei que não tinha mais solução. Mas sempre tem a solução, cara.
Deus às vezes dá essa bagunçada para você, né? E avante. Eu estou sendo bem rápido aqui, bem breve, porque eu sei que eu tenho poucos minutos, sei nem quantos minutos eu já falei, você vai me falando aí cada vez. Enfim, apareceu a Rinodê na minha vida. Amigos e amigas. A Rinodê, eu vi o projeto, tipo assim, é isso, fi. Encontrei, é aqui e eu vou fazer história. Eu lembro que no outro dia eu escutei o plano. No outro dia, sem patrocinador, sem ninguém, sem nada, coloquei um vídeo do Evandro Viana, meti 26 pessoas lá na casa da minha mãe, dei play no vídeo do Evandro Viana, cheguei com os produtos emprestados do meu patrocinador, cheguei, mostrei, falei, galera, isso aqui é muito louco, pelo amor de Deus, ninguém pode ficar de fora, isso aqui é o projeto da minha vida, e aquele entusiasmo. Daquelas 25 pessoas, 4 tomou a decisão, comprou o Combo Top. Das 4, que é o que eu fiz? A mesma coisa, caseira de inauguração. Fiz tal lista, não sei o que, ligação, no outro dia eu tava na caseira do um, no outro dia na caseira do outro, no outro dia na caseira do outro. Hoje é tudo online, mil vezes mais maravilha, né? Mas antes o sul descia, filho. O preço era alto, né? Mas enfim, cara, primeiro mês bati diamante, acomodei, fiquei um ano lambendo, não sei o que, papapá, até que Deus faz mais um milagre. Meu patrocinador sai da empresa para ir para uma pirâmide. E aí isso, né, mexeu comigo, fiquei com raiva, meu Deus do céu. Só que não importa o que acontece com você, importa como você reage com o que acontece com você. O que que eu fiz? Peguei aquela energia e transformei em força de trabalho. Amigos, junho de 2016, meu patrocinador saiu. Julho de 2017, eu era Imperial Diamante, ganhando mais de 126 mil reais. Eu saí de Diamante para Imperial Diamante em um ano, de junho de 2016 a julho de 2017. Por quê, Thiago? Porque meu patrocinador saiu, eu me tornei independente. Para mim, é algo extremamente importante para um cara que quer ser grande aqui, ser independente. Se até você depende de alguém para te ligar para fazer VIP 600, para te ligar para organizar sistema, para te ligar para você vender produto, para te ligar para você conectar, não sei, se alguém te ligou para você conectar nesse sistema, eu tenho certeza que você é pobre e não está qualificando a nada. Já abri a real aqui, porque cara independente, precisa de ninguém ligar para estar conectado, não. O cara que está ligando, vai patrocinador, me ligar, Claudemir, oh, vamos para o Rinodê Fest. Eu falo, você está me tirando, né, filho? Como assim? Você é louco? Eu já comprei convite para mim, para minha mãe, endividei em convite aqui, já estou vendendo para a rede inteira. Eu sempre fui assim, independente. Então, já passando a cal para vocês aqui, ser extremamente independente nas suas ações, tá? O seu sonho tem que ser o seu combustível, não ninguém ficar te... Ah, e aí, já fez caseira hoje? Já fez? Cara, nunca tive isso, nunca precisei disso. Meu combustível sempre foi meus sonhos. E aí, bati Imperial. Qual foi o segredo desse tempo, gente? De junho de 2016 a julho de 2017. Cadastrei 42 diretos em um ano. 42 diretos. Mudei o game. Mudei, eu era diamante, extremamente acomodado, meus líderes, sabe, ah, tudo quase morto, uma rede, sabe, morta, aquele negócio nem lá nem cá, e eu estiquei, comecei a abrir linha. Sabe quem me levou para Imperial? Não foi nem as linhas que eu estava abrindo, as linhas que eu já tinha. A hora que eu comecei a trabalhar, elas começaram a trabalhar junto. Cara, esse negócio parece praga. Se você não tiver com muita força fazendo, a sua equipe não vai fazer. Ah, mas que dica você independente? A hora que você tiver Imperial abaixo de você. Se você ainda não tem Imperial abaixo de você, você não tem independência financeira, igual eu. Eu não tenho independência. Eu, assim, eu posso até falar que eu tenho independência financeira, né? Porque eu tenho muitos duplos abaixo e os caras já é tal. Mas eu não confio, eu preciso fazer Imperial. Eu preciso fazer Imperial, porque o Imperial que é o cara que pegou a manha e vai dedicar a vida para isso aí. E assim, gente, com isso eu já faturei mais de US$1 milhão com esse projeto, mudei completamente a história da minha vida, já comprei mansão, já vendi mansão, construí um prédio de 6 andares, é esse prédio que eu estou aqui, na verdade tem 5, mas pé direito alto aqui, dá 6 andares aqui, eu estou no terraço dele, um apartamento de quase 400 metros que eu fiz para mim aqui, né? Nesse prazo que eu vendi minha casa, eu fiquei 1 ano e meio vivendo em Airbnb, em hotel, pagando preço, sem casa, sem moradia, viajando no mundo, Colômbia, Equador, Peru, passava 7 dias aqui, aprendi a falar espanhol, comecei a expandir o negócio. Hoje a gente tem a internet, gente, que essa é a melhor coisa do planeta. Eu tô para todo lado, tô no Chile, tô no coisa. E eu quero falar para vocês, gente, nós só estamos começando. É a primeira vez. É a primeira vez e talvez a última vez que nos últimos 60 anos da história do Multinível tem praticamente 60, 80 anos. É a primeira vez que uma empresa latino-americana fatura 2 bilhões de reais. É a primeira vez. Isso nunca existiu na face da Terra. É a primeira vez que uma empresa como essa começa a expandir para novos países.
É a primeira vez nos últimos 60 anos. Isso nunca existiu. Quando eu falo isso lá para a galera do Equador, da Colômbia, que está acostumado com multinível, já, né, já multinível lá, gente, é engraçado. Você fala, ah, não, minha avó fez multinível, meu bisavô era não sei o quê da EMA, não sei o quê. Então lá era, é outro esquema, né? Mas enfim, o que, que eu quero dizer com isso, gente? Todas as grandes companhias que faturaram 2 bilhões de reais, falando em reais, né, e começaram a expandir para outros países, começaram nos Estados Unidos, ou em Singapura, ou na China ali, foi lá. É a primeira vez que uma empresa latino-americana começa a expandir para o mundo. É a primeira vez que nós temos a oportunidade de ter os americanos abaixo de nós, outros, meus irmãos. É a primeira vez, é como se fosse a nossa revanche. Nos Estados Unidos, na Herbalife, se você entrasse, alguém ia ser americano acima de você. Aí tinha lá, equatoriano, mexicano, não sei o que, um americano lá em cima. Gente, virou o jogo, agora é a nossa vez, é a nossa vingança, né? É a nossa revanche. Nós vamos abrir os Estados Unidos, nós estamos expandindo esse negócio, um plano estratégico de 2030 estar em 30 países. E a minha meta é ter um duplo diamante em cada país, mínimo. Mínimo, é assim. Assim, para começou, tal, já fiz. Eu estou quase formando no México, já fiz 2 no Equador, um que eu tinha na Colômbia. Foi para a pirâmide, mas um cara que ficou abaixo dele está com tanto sangue no olho, que eu tenho certeza que ele vai ser, cara, o futuro imperial, né? Então, assim, o que, que eu quero dizer com toda essa história, com tudo isso que eu já estourei meu tempo tudo aqui? Não importa o que a sua situação atual, não importa como é que está o seu véu hoje, não importa a tempestade que você está enfrentando, importa como você reage a tudo isso. Eu aprendi a criar novas verdades. Como assim, Thiago? Vou dar um exemplo prático que, Iago Molina, se eu tiver um minuto a mais, eu tenho 2, 3 aqui, fala só da 2 assim, da 1 faz 0. Só para eu entender que onde é que eu estou. 5, né? Eu sei que é 5, é 0, mas eu entendi. Mas só para fazer e falar a última coisa que eu vou empolgando, que esse negócio aqui eu amo demais. Galera, presta atenção numa coisa aqui. Sabe o que eu identifiquei em alguns consultores da RinoD? O principal de pessoas de sucesso, isso em qualquer cenário, é a mentalidade. Então, para mim, é o seguinte, se você não consegue controlar o emocional, você nunca vai ser um imperial. Quem controla o emocional, bate imperial. Escreve aí, hashtag Thiago. Isso, gente, já ficou claro. E por que, que eu falo isso? E como você vai dominar sua mente, tá? E controlar o seu emocional em qualquer momento? Eu quero tirar do negócio e ir para uma academia, por exemplo. Você acorda 6 horas da manhã, você toma a decisão, hoje é domingo, por exemplo, encheu cana, pizza, aquela loucura, você fala, não, essa semana dieta pesada, tomei a decisão. Segunda-feira você coloca para despertar 6 horas da manhã, você já começa, puta que pariu, véio do céu, mas vamos lá, falei, né, falei, tem que ir. Aí você já vai para academia, você pega o peso, fica olhando aqueles caras mais animadinhos, que parecem uns loucos lá na academia, você fala, esse cara cheirou, fez alguma coisa, não é possível, quem tá animado 6 horas da manhã, pelo amor de Deus, né? E aí que aquela dor, sabe aquele negócio, você vai para casa, você não consegue esticar o braço mais, parece que Deus faz de propósito. E aí você começa aquela dor, você começa a reclamar, na terça você vai sofrido, na quarta-feira você coloca para despertar 6 horas da manhã, a sua mente, ela vai lá e faz assim, tum, ela desliga o despertador. Quando você vê, passou a hora, o que aconteceu? A sua mente, gente, ela tem um sistema de proteção. Qual que é o sistema de proteção que a nossa mente está? Quando ela vê que a gente está incomodado, que a gente está triste, ela vai e tira aquilo. Se aquilo está te gerando dor, ela fala, cara, esse moleque é doido, acordando. Que isso? Fazendo esse exercício aí, ele é retardado mental? Está doendo, por que ele é masoquista agora? Eu não vou deixar, não. E ela começa a, o advogado do diabo ali. Ela começa, mas está chovendo, vai amanhã na academia. Mas não sei o quê, não vai. Se você ficar só, não vai dar nada. Vai só sexta, vai, faz uma horinha. Já, sabe que sua mente fica criando argumentos extremamente poderosos para você não ir e fazer essas ações? Mas por quê, gente? Porque você criou essa verdade para ela. Qual que está o segredo de tudo isso? Mentir para a própria mente, porque a mente mente para você, se agora você vai mentir para ela também. Para não ficar feio, porque mentira do capeta, você vai falar assim, criar uma nova verdade. Então, por exemplo, tomei a decisão de ir para a academia, acordei 6 horas da manhã, aquela merda, né? Só que você não vai falar isso. Melhor coisa que aconteceu na minha vida, 6 horas da manhã, nunca me senti tão disposto, meu Deus do céu, que coisa boa, que delícia. Você vai, cara, que
dor gostosamente, tá vendo aí? Que dorzinha, mas, nossa, eu tô sentindo a dor aqui, delícia, tô vivo. Então, o que, que você tá fazendo? Você tá criando essa nova verdade, sua mente começa a acreditar. Gente, quando a sua mente acredita que aquilo tá te fazendo bem, que aquilo é bom para você, e você começa a vender uma visão de futuro, que a sua mente começa a acreditar, bota no quadro dos sonhos, o cara tá trincado, você começa a desejar aquilo, sua mente começa com você, meu amigo, você não precisa de despertador mais, você simplesmente acorda e vai malhar. E quando você não vai malhar, a sua mente fala para você, puta que pariu, você não foi malhar, pelo amor de Deus, faz uma flexão aí, vai, um abdominalzinho, não, não vai, não vai dormir assim, não. Ou seja, sua mente começa a brigar junto com você. Você controlou seu emocional e virou uma máquina de academia. Transformando esse negócio para esse negócio. Essa estrutura para o nosso negócio aqui para finalizar. Gente, você apresentou um plano. O cara falou não. Choradeira? Ah, mas é por quê? Mas é por quê? Mas é por quê? Rapaz, sabe o que eu fazia? Glória a Deus, livramento. Senhor da glória, ainda bem que esse cara não entrou. Ia só cagar no meu negócio aqui e tal. Confio em você, Deus, tamo junto. Bora pro próximo, bora pro topo. Porque se você apresenta um plano, o cara fala mal, você se sente mal, meu Deus do céu, o que ele falou, o que é João, não sei o quê, sua mente vai fazer o quê? A hora que você fala que vai apresentar outro plano, não vai não, filho, não, deixa quieto, apresenta terça, apresenta quarta, porque ela não quer ver você sofrer. Sua mente não sabe que a longo prazo você vai ficar rico, nem a longo prazo você vai ficar forte. Tá ligado o que eu tô falando? Tá fazendo sentido? Então é o seguinte, controla sua mente, transforma sua mente numa máquina do sucesso. Hora que, por exemplo, pessoas que não participam de evento, pode ser que tudo que eu falei, esse evento aqui foi um lixo, foi o pior evento de todos, você perdeu o seu tempo. Se você sair daqui e falar, nossa, cara, que evento paia, o próximo evento que tiver, a sua mente vai falar, ô, mas tem um YouTube lá, fia Netflix, e o negócio? Vai tentar te barrar de fazer o que tem que ser feito. Então, independente de qualquer coisa, a hora que você sair de um sistema desse, com uma reunião dessa, cara, foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida, te amo, Iago, te amo o sistema, tamo junto, você quer a coisa boa demais, por mais que pode ser mentira, mas você vai criando essa nova verdade, sua mente vai acreditar, você vai se transformar numa máquina de trabalho. Foi assim que eu bati Imperial Diamante para finalizar, tamo junto, Deus abençoe, Iago, todo mundo, nós vamos fazer história, só estamos começando, indo pro planeta Terra, e eu vou falar, gente, vocês aceleram, senão eu vou comer o planeta, vocês vão ficar de fora, viu, Iago? Cadê o espanhol? Já tá? Já tá indo? Já tá? Não tá? Fala comigo, Iago. Pelo que sim, pelo que não, Thiago. Pai, tamo junto ou não tamo, meu irmão? Vamos juntos? Tamo junto, bom demais, cara, surreal, falei, galera, que ia vir coisa boa. Se eu fosse você, Thiagão, só gratidão, eu sei que você já 10 horas, já tem outra reunião aí, tá na pegada, saiu de outro, uma reunião atrás da outra, mas não negou o convite, o Thiago não nega a guerra, né? Vai pra cima, fica até agitado aqui com o Thiago falando, você também deve ter ficado agitado assim, né? Thiagão, gratidão, irmão, você que gostou, edita eu aí no chat já, ó, você já ficar mentalizando aquilo, que agora a gente vai para o reconhecimento de ouros e acima, vários novos ouros, safira, temos diamantes novos aí, ó, no Brasil, explosão mundial, gratidão, Thiago, conta comigo, irmão, vamos para cima, valeu. Bora pro topo, Deus abençoe vocês, estamos juntos, galera, valeu demais. Vamos lá, galera, retornando aqui ao evento, só para te dar uma agitada, para você não dormir, que as meia hora final aqui desse evento vai ser... Poeta, agora de 9h30 às 10, se prepara. Eu vou chamar aqui agora uma top líder para fazer um top reconhecimento. Meu primeiro pré-cadastro, essa mulher, que foi meu primeiro pré-cadastro, e hoje tem uma rede incrível, próxima duplo diamante também. Adriane Catzanha, com você, minha querida. Fala, pessoal, muito boa noite. Como diria meu amigo Aldair Melo, é eita atrás de misericórdia. Né? Então, um prazer enorme que depois do Thiago Alexandre... O Iago faz umas missões para a gente, né? Falar depois de Lucas Battistoni, falar depois de Thiago Alexandre. Você fica meio... Cara, o que, que eu vou falar, né? Já acabou. Enfim, mas eu fiquei aqui com a missão de reconhecer pessoas incríveis que eu estudei um pouquinho, perguntei um pouquinho de cada uma delas. E eu sei que são pessoas que estão fazendo realmente um trabalho diferenciado. Né? Queria também aqui abrir um parênteses. Nem está no meu script, mas parabenizar a Camila, né, e o Olavo, né, que estão fazendo um trabalho sensacional. É o que a gente fazia lá atrás, né, colocar gente para assistir nesse negócio, colocar gente para assistir plano de negócios e muita autorresponsabilidade. Então, isso daí que vocês estão fazendo, cara, de verdade é o que trouxe a gente aqui a chegar diamante, diamante elite. Tenho certeza que também para o meu duplo diamante eu preciso fazer mais do que vocês estão fazendo, então aprendi demais com vocês dois aqui, viu, gente? E fica aqui, né, a missão. Primeiro eu falo do nosso evento, Iago. Você compartilha a tela aí, por favor? Como que é? Ou já vou para os reconhecimentos? Vamos lá, aqui em Minas, agora eu tô até mais aquecida, gente, que é que tá um frio danado.
Mas depois do Thiago Alexandre aí debulhando, como ele mesmo disse, vamos aos reconhecimentos. Perfeito. Depois eu falo sobre o programa. Ok, Iago? Então vamos lá, galera. Novos ouros, né? Com muita alegria. Hoje eu não vou falar da minha história. Da última vez eu falei da minha história. Como que foi para atingir o patamar de ouro, que eu acredito aí que um dos patamares que mais chama a atenção do plano de carreira quando o prospecto está ali assistindo. Ele fala, cara, 65% da população brasileira tem uma renda inferior à do ouro, né? Então, eu realmente vejo ali como já uma transformação, como algo que não só traz uma renda extra para você, mas uma segunda fonte de renda. Então, eu tenho o prazer de reconhecer pessoas do meu time, é isso, né? Então, aqui eu tenho o Alexandre, vou falar um pouquinho rapidinho de cada um deles, né? O Alexandre, que é um jovem de 21 anos, ele tem 2 meses de negócio, ele aí atingiu o patamar no segundo mês de negócio, abrindo frente, muita autorresponsabilidade, desenvolve um negócio part-time. Nesse momento, ele não está no evento, mas ele gravou um vídeo, porque ele está trabalhando, né? Ele trabalha e faz estágio na parte da noite. Um menino que vem se destacando bastante, tenho certeza que é o próximo Safira do time. Também temos o Thiago e a Beth, também do time de Minas Gerais, nosso aí. Um casal que não tem 1, 2 meses de negócio, mas eles têm já 1 ano, se não me engano, de negócio, ou um pouco mais, né? São ali casal de diretos do Willi e da Daniela, que são VIP 600, formaram pratas no time, sempre conectados. Então, assim, esse ouro representa muito. Eu fiquei muito feliz. Sei que eles já tiveram grandes conquistas com o negócio, mas vou deixar para eles falarem. Pode passar os próximos slides. Agora eles falam. Enfim, também sei que tem outras mulheres aí empoderadíssimas, né? Que não são do meu time, mas que eu busquei um pouquinho da história delas, né? Amanda é de Recife, da rede da Hanna, Cris, se não me engano. 3 meses de negócio, desenvolve negócio part-time. Ela é empreendedora, 24 anos de idade, VIP 600, sempre conectada no sistema de treinamento. E temos a Sanair também, que já tem mais tempo de negócio. Mulher, você também é incrível, ela é bolsista, tem mestrado, desenvolve part-time, química, direta também da Brava aí, que a gente já vai falar um pouco mais, a Joyce. Enfim, então, fiquei muito feliz de reconhecer aqui mulheres, né? São 3 mulheres e 2 rapazes aí, mas pessoas que desenvolvem paralelo, pessoas que realmente estão fazendo o que tem que ser feito, algumas com mais tempo, outras menos tempo, mas todas aí como referências para vocês. Parabéns demais para vocês 4, né? Eu fico muito feliz e eu sinto que é uma responsabilidade muito grande de falar de pessoas assim tão especiais e que estão fazendo um trabalho bem bacana aí como referência para a rede. Então, com a palavrinha aí, né, o Alexandre, primeiro, se não me engano, é um videozinho dele bem bacana para ele contar um pouco da história dele. Como assim? Espera aí que o vídeo do Alexandre vai passar. Pô. Deixa eu chamar o Thiago e a Beth. Beleza! Então, esse casal maravilhoso, diretamente de São João. Cadê eu que procuro eles aqui também, né? Deixa eu ver se eu acho. Eu vi o Thiago aqui. Casal que eu tenho um carinho enorme, né? Que se desenvolveram bastante. Pode abrir teu microfone, Thiago. Não sei se você está aí com a Beth. Acredito que sim. Não. Então, conta um pouquinho, bem rapidinho, irmão, como que foi sua trajetória, como que foi para atingir esse ouro aí para vocês aí nesse mês passado? Então, como eu falei no Grand Show, né, que teve no domingo passado mesmo, a Beth não estava comigo, pois ela teve um imprevisto, ela não pôde estar. Mas para a gente, cara, é o que eu falo, uma coisa que você sempre fala também, né, Adriana? Enquanto pessoas melhores ou igual a você. E no caso meu e da Beth, a gente encontrou a Isabel e o Henrique e o Isaac e a Adriele, que são 2 casais incríveis que vêm desenvolvendo um trabalho excelente. A Isabel e o Henrique conseguiram alcançar o nível de prata, né? Um casal também que eu fiquei muito feliz por ter alcançado, que é um casal de resiliência surreal. E eu aprendo muito com esse casal. Então, assim, esse nível também para a gente foi um nível muito importante, porque como todo... A gente é novo ainda, falar a verdade, perto de você, do Iago, do Daí, porque a gente tem 1 ano e 3 meses de negócio. Então, a gente é novo. Mas, novo, a gente já passou por desertos. Você sabe que está mais próximo de você, o Iago, o Willi, é Dadá. Sabe o que a gente já passou, o que eu passo aqui dentro de casa. Então, assim, é minha família que não apoia...
É quando eu chegava tarde, isso vai indo. Aí minha avó adoeceu. Agora minha avó quase não tá andando mais. Era uma senhora de 90 anos, ativa. Andava para tudo quanto é lado fazer comida. Hoje eu não posso fazer mais nada. Tem que andar carregada. Você tem que ficar carregando ela. Hoje eu já tive um problema também. Hoje ela desmaiou aqui. Eu pensei que ela ia até falecer. A gente não conseguiu nem... Ela ficou uns 20 minutos desacordada. Então, assim, a pressão dela caiu muito. É coisa assim que a gente também passa, mas é aquilo, a gente tem constância. Então, é isso. Agora eu vou deixar um pouquinho a Beth falar. E se Deus quiser, esse mês, a gente vai puxar esse safira aí pra gente estar na Mansão do Diamante. Top demais. É isso, irmão. Fala, Beth, rapidinho pra gente, como que foi, né? Quanto tempo aí. Muito boa noite, gente. Esse ouro, ele é uma grande alegria pra gente, né? Eu acho que existem três partes muito importantes dentro desse modelo de negócio, né? Em tudo na nossa vida. Constância, né? É, encontre pessoas melhores ou iguais a você e continuar, né? É, eu acho que isso é importante, porque esse ouro, cara, foi muito difícil. A gente já quase bateu ouro várias vezes. Acho, se eu não me engano, foi 3 vezes dentro desse 1 ano de negócio, 1 ano e 3 meses. Se a gente tivesse desistido hoje, a gente não estava tendo esse momento, né? Vivendo esse momento. E o mais incrível disso tudo é você estar conquistando as coisas, né? Graças a Deus, hoje, através desse modelo de negócio, nós estamos conseguindo ter o nosso terreno, né? O nosso tão sonhado terreno, nosso casamento. Conseguimos a tão sonhada moto do Thiago, né? E é muito desenvolvimento pessoal, né? E o mais incrível de tudo é você poder ajudar pessoas a também mudarem de vida dentro desse negócio, né? Graças a Deus, a gente tem pessoas incríveis dentro da equipe que estão mudando de vida através desse modelo de negócio. E é só gratidão, gratidão a você, Dri, Iago, William, Dadá, que está sempre ajudando a gente. Você e o Iago, sempre quando estão dando um pulo aqui em São João, ajudando a gente, indo junto com a gente quando tem plano presencial, quando precisa de um fechamento. Então, simplesmente, muita, muita gratidão. Tamo junto, casal. É isso aí. Depois de amanhã eu tô aí, viu? Aproveita, já conecta geral. Vamos que vamos. Vai uma outra pessoa especial também, mas depois eu falo. Enfim, pessoal, agora vamos colocar o videozinho da Alexandra aí também. É um menino que tem 20 anos de idade, 2 meses de negócio. No evento, meu nome é Alexandre, eu sou estudante de educação física, né? Faço estágio numa academia, perto da minha casa, né? Eu tenho 20 anos, eu não sei se algumas pessoas vão lembrar de mim no último reconhecimento, né? Eu fui reconhecido como prata no meu primeiro mês, hoje eu tô sendo reconhecido como ouro, e eu achei... Para mim foi muito importante, né, isso. E muito importante falar para vocês o que aconteceu, né. Quando virou o mês de março, quando começou o mês de abril, eu escrevi num caderno, ouro, 26 de abril. Por quê? Porque eu faço aniversário dia 26 de abril, né. Eu queria bater ouro até esse dia. E o mais impressionante, eu bati ouro 5 dias depois. Se eu não me engano, foi 5 ou 7 dias depois. Foi no primeiro final de semana de abril que eu bati ouro. Então, assim, tenham as suas metas, né? Sempre escritas. Não fiquem só pensando, né? Escrevam as suas metas. E eu queria agradecer, né? As pessoas que o meu patrocinador, né? O Danilo Rosa, é a pessoa que tá ali comigo todos os dias. E se não fosse ele, eu não ia conseguir bater essa graduação tão rápido assim, né? Quero agradecer também ao Iago, né, o Iago Molina, também me ajuda demais, junto com a Adriane Catesani, me ajuda muito, todos os três estão sempre juntos comigo e da minha equipe, né, além de me ajudar junto com todos os outros, eu não sei nem como é que eles conseguem dar atenção para todas essas pessoas, né, que tem na equipe deles. Tô todo suado aqui, tá uma correria, por quê? Porque eu tava dando um plano, vim direto, já vou entrar agora no meu estágio, e depois eu tenho fechamento, tem outras reuniões também, e quero falar para vocês que eu só atingi o meu ouro
dando plano todos os dias, todos os dias, todos os dias. Sem plano, você não vai conseguir crescer, né? Você não vai conseguir mais pessoas na sua equipe. Então, esse é o recado que eu tenho para vocês hoje. E é isso. Muito obrigado a todos. Top demais, gente. A mamãe ama, né? A mamãe ficou orgulhosa. O menino dá plano todos os dias. Ontem, meia-noite, você não estava dando plano, entendeu? Ele trabalha até o final. Então, eu vejo muito o que a galera fazia lá atrás e fez para chegar ao resultado que tem hoje. E agora aqui, Amanda. Eu pedi, sabe, fala um pouquinho sobre a Amanda. Colocaram, já é bem-sucedida, tá, gente? Olha que legal. Adoro os meus amigos, cara. Funcionária pública. Se não me engano, tem 24 anos de negócio, 24 anos, 3 meses de negócio, desenvolve part-time, VIP 600, sempre conectada. Então, Amanda, cadê você, Amanda? Diretamente de Recife. Deixa eu ver aqui. Estão achando aí? Equipe? Amanda Cardoso, Amanda Cristina? Tô aqui, tô ouvindo? Sim. Só corrigindo, 25 anos, mas o resto tá tudo certo. Então, gente, boa noite a todos, né? Primeiramente, eu queria dizer que, cara, eu tô muito alucinada depois do que o Thiago falou. Eu tava aqui ouvindo ele, eu não conhecia ele, mas ele falou, assim, falando com o pessoal da minha equipe, gente, pelo amor de Deus, a gente tem que começar a correr, vamos correr, porque ele realmente me alucinou muito. Então, assim, como é importante estar nesse sistema, né? Como é importante estar conectado, né? Às vezes até a gente tá meio assim, meu cavalinho, a gente tá no sistema, a gente... É uma virada de chave, é um combustível que é colocado na gente. Mas falando bem rapidinho, né? Eu bati meu ouro em 2 meses e um pouquinho de negócios. É, tenho 25 anos, falo aqui de Recife, faço em paralelo. No caso, o que me motivou a começar nesse negócio aqui foi realmente essa questão de ajudar pessoas, essa liberdade geográfica que é esse negócio que me possibilita, né? Porque eu já ganhei muito bem no meu trabalho. Mas ainda assim, eu estava naquela vida, né? Teria que ir para chefe, ter que me aposentar com 65 anos. E eu queria algo a mais. Eu queria algo a mais e eu queria empreender, mas eu não sabia o que, que eu queria empreender. Que foi quando o Fabiano, né? Agradeço, inclusive, muito a ele, que me offline, me convidou para o negócio, me apresentou essa oportunidade. E eu disse, cara, é isso que eu estou procurando, é isso que eu estou buscando. Então, primeiramente, agradecer a ele. Agradecer também a Dudinha, ao Lucas Clevelaro, a Rana Cris, toda a minha linha ascendente, que está sempre... com a gente, e quando a gente fala que você vai seguir a nossa mão, isso é muito verdade, porque aqui a gente realmente está junto sempre, né, pra, a gente ajuda o outro a crescer e cresce junto, então eu queria agradecer toda a minha linha ascendente e também a minha equipe, né, que se não fosse a minha equipe eu não estaria aqui, então tem muitos aqui conectados, então agradeço a vocês que são da minha equipe, né, e ó, vamos embora que tem uma próxima graduação vindo aí, então eu bati meu prata em 2 semanas, né, em 2 semanas eu bati meu prata, e em 2 meses bati meu ouro, e vamos, olha como o Olavo e a Camila estavam aí puxando o Safira, então, estando aí, vamos embora para esse Safira esse mês também, né, vamos embora, o Iago falou sobre a questão dos planos, e realmente é muito verdade a lei dos números, né, desde o começo eu fiz muito volume, no meu primeiro mês eu fiz 34 planos, desses 34 levei 4 nãos, e 3 nãos e 31 nãos e 3 sims, né, foi 3 pessoas que entraram no negócio no começo. Então, é fazer o número, né? Fazer o suficiente do certo, que fazer o básico que funciona. Então, estou muito feliz de estar aqui nessa empresa, que é surreal. Realmente, estou muito alucinada com tudo que o Thiago falou. E é isso. Senão, eu vou ficar falando aqui até amanhã. Top demais! Fritinha, gente, fritinha! Sanaí Oliveira, agora essa vez, mulher também tem um tempo de negócio, sempre conectada, sempre VIP 600. Tem se demonstrado aí sempre, né? Pelo que eu vi aqui, sempre apresentando no mínimo 20 planos pessoais por mês. Então, parabéns aí, Nova Ouro, próxima Safira também. Obrigada, boa noite, pessoal. Boa noite, Adriane. Parabéns, né, a todos os graduados do mês passado, Amanda. Vamos correr para Safira, assim, com certeza, né? É realmente aquela coisa assim de você colocar uma meta e trabalhar em cima disso, né? Eu tenho 8 meses, né, de negócio. Então, assim, bati meu ouro no mês passado, estou muito, muito feliz com o resultado, assim, no tradicional eu sou química, né, como você falou, terminei meu doutorado no ano passado, e assim, eu vi aqui, né, na Rinode, realmente uma oportunidade de eu estar empreendendo, de estar fazendo alguma coisa assim, para o meu futuro, né, porque embora eu tenha já batido aí altas graduações lá no meu profissional, né, cheguei quase no topo ali da carreira, é assim, você chega lá no topo e você vê que você não tem praticamente nada, né, tem que ficar sempre dependendo ali do governo, de sair do serviço público, de estar arrumando algum trabalho no privado,
isso tudo não te dá nenhuma segurança, né? Isso tudo me deixava muito assim, satisfeita. Então, quando a Joyce, né, que é minha patrocinadora, me apresentou essa proposta, na hora eu identifiquei ele como uma oportunidade de ter realmente a minha liberdade, né? Seja financeira, seja de tempo. E aí comecei a trabalhar e a gente está trabalhando aí firme até hoje, né? É correr para o Safira agora também. Queria assim, agradecer muito a minha patrocinadora, a Joyce, a todos os meus uplines, né? Felipe, Henrique, a todos os meus downlines também, né? Minha equipe maravilhosa. Sem eles, eu também não teria conseguido chegar até aqui. E é isso, pessoal. Top demais. Parabéns. Ó, liderança, se prepara que esse ano está fervendo, né? Vai virar nova safra de diamante, não tô falando Safira, não, né? Intensifica isso, Anaê, porque eu tenho certeza que você também vai fazer parte dessa nova safra aí, beleza? Parabéns a todos os novos ouros e agora vamos avançar, né? Iago, devolvo para você, eu posso continuar falando, eu gosto disso, adoro. Tá? Pode continuar falando com a sua amiga Maria Eduarda. Posso continuar falando? Compartilhar aí, ó. Olá, amiga! Surpresa! Surpresa, oi, amiga! Brincadeira. É, vou compartilhar uma tela com você e aí a gente manda a brasa nessa tela, tá? Foi surpresa aqui também pra mim. Ah, vambora, vambora. Eita, calma aí. Ih, show, amiga. Esqueci aqui, calma aí. Vamos lá, então já vai falando aí. Bom, desse programa incrível, incrível. Manda um abraço aí nesse programa incrível. Show de bola. No próximo sábado, pessoal, dia 15 de maio, nós teremos nosso programa Pérolas, né? Programa aqui Pérolas Tijuca, né? Com o episódio aqui, Arroz Sublime, com a presença da nossa imperial queridíssima amiga Luciana Lemes, ela que, junto ao Luciano, né, o Lu e Lu, atingiram o patamar de imperial em menos de 2 anos, também atingiram o recorde. Então, tem uma história que tá aí por detrás, né, desse PIN. Um PIN representa muita história, muito trabalho, e ela vai compartilhar com a gente no próximo sábado, às 9 horas da manhã. As inscrições estão abertas, ok? Pode compartilhar o link aqui, alguém da liderança, por gentileza, se puder. Estão abertas e vai ficar aberta até sexta-feira, às 11h59 da noite. Então, é importante para você ganhar presença, você se formar uma pérola, né, Dudinha? O que, que é se formar uma pérola, Duda? O que, que é o programa Pérolas para você, minha amiga? Olha, e olha que engraçado, eu fui convidada para falar nesse negócio, o que, que é o Pérolas, como é que você faz para se formar, né? Então, eu vou dar uma palhinha aí nesse evento aí também, falando um pouco sobre isso. Então, só adiantando para vocês, né? O programa Pérolas é um programa de empoderamento feminino, um programa que eu e a Adri, a gente já faz há muitos anos, né? 3 anos que a gente faz o programa Pérolas, e realmente é um programa que a gente conhece muitas histórias de mulheres bem-sucedidas. Como eu falei, é só para as mulheres e a gente tem um plano de carreira dentro do Pérolas, né? Que a pessoa ela se gradua, ela muda de PIN, ela tem um PIN especial para a gente ver as mulheres que realmente estão comprometidas em fazer esse negócio. Então, é um programa que de verdade, assim, ele mostra para a gente que é possível ser feito, sim, que tem muitas mulheres tendo sucesso. Então, não é um clube da Luluzinha, como a gente fala de negócios mesmo. Então, para você que é nova, entre em contato com a gente para a gente poder te adicionar no grupo, para você ficar sabendo, né, quando vai ter um próximo Pérolas. A gente tem Pérolas todos os meses. E para as meninas novas, sempre, para as antigas, muito bem-vindas ao dia 15 de maio, 9 da manhã, no nosso programa do Pérolas Tijuca. Então, aí, recadinho especial. Top demais, pessoal, que mandei o link aqui, a Ju também mandou, aniversariante do dia. Então, sábado encontro todas vocês lá às 9 horas da manhã, melhor forma de começar aí nosso dia 15. Bom, agora vamos lá, novos Safiras de abril. Gente, que missão, me dão cada missão aqui que eu fico nervosa. A gente vai encontrando pessoas no processo, assim, o mais legal, gente, de verdade, é você ver que tem uns loucos, umas loucas aí que trabalham que nem você, que tem a mesma visão que você. Quando eu penso, assim, nesse negócio, às vezes eu levo muito não, eu fico, caraca, não é possível e tal. Ou existem muitas pessoas que não querem nada com nada, né? Dizem que querem, mas não querem, na verdade, nada com nada. Ou tem muitas pessoas que não acreditam nelas mesmas. E quando eu venho para um evento de reconhecimento e vejo pessoas atingindo o patamar de ouro, principalmente Safira, né? Que já é uma graduação, tá ali do diamante, né? À toa que nosso time de Safira, a galera vai a diamante. Eu falo, cara, tô vendo, tô no lugar certo, tô encontrando aqui os loucos também. E a galera que a gente vai viajar o mundo, né, Dudinha? Galera aí que tá realmente
alinhada com a proposta e o propósito da empresa. Vou começar reconhecendo aqui, né, esse casal que também é orgulho de mamãe, né, Danilo e Dayana. Então, eles, assim, têm 2 anos de negócio e eu me lembro muito bem. Eu nem sei se eu posso falar isso. Danilo, você faz assim se eu posso e assim se eu não posso, tá? Ah, vou falar. É, um casal, agora eu choro, né? Porque, assim, ano passado, esse cara, eu nunca vi ele parar de abrir frente. Um mês, eu não vi um mês que ele não tenha aberto frente, um mês que ele não tenha feito o VIP 600 antes do dia 10. Sempre estava lá na lista do grupo Top PP, né? Danilo Rosa e Dayana. Sempre em paralelo, esse cara trabalha à noite. E, às vezes, ele vai dar plano virado, sabe? E ele não tem um mês, 2 meses de negócio, né? Então, já são 2 anos praticamente aí de trajetória. Fizeram um trabalho absurdo. Mês passado fecharam aí, se não me engano, como quase ouro. E esse mês aí atingiram o patamar de Safira, trabalharam até o último minuto e mérito totalmente deles. E eu me lembro que eu mandava mensagem para ele e falava o seguinte: irmão, tu é bom, tu tem mentalidade, tu tem postura, intensifica no volume do público-alvo que tu vai ser um dos próximos diamantes do meu time. Então, Danilo Rosa e Dayana aqui, um casal que eu, ó, amo de paixão. Dá uma palavrinha como que foi para chegar nesse Safira, né? Como que foi, como que está sendo, na verdade. O que quer Renaudê para vocês? Oi, gente, boa noite. Primeiramente, quero agradecer a Deus por essa conquista. Também não posso deixar de agradecer a Adriane, mamãe Adriane, e ao Iago Molina. Todas as vezes que eu falo do negócio, eu não deixo de agradecer pela vida desses dois mentores que são para mim nesse negócio. Eu lembro do Iago subindo na comunidade onde a gente morava e miliciando para ele, mas mesmo assim ele sempre não mediu esforço para estar conosco, então eu sou muito grata a você, Iago e Adriane, a equipe que também está aí com a gente na pegada, e eu estou muito feliz. É, a gente ficou aí igual, eu escutei muito depoimento, foi até o último momento ali mesmo, eu dormia e acordava sonhando com o plano. Teve um dia que o Danilo chegou, eu falei para ele, eu te contei que a gente bati a graduação, aí ele não, eu falei, caraca, eu tava sonhando que eu, no sonho que eu tava dando plano, foi uma loucura total, mas graças a Deus a gente conseguiu alcançar essa meta, e eu tô muito feliz. É isso, dá só um depoimento breve aqui, parabéns a todos, né? Nossa, cada história que a gente acha que a dificuldade é só pra gente, né? Então, queria agradecer, né, a toda a liderança aí, cara, eu sou fruto do sistema. Não adianta, sem um sistema você não cresce, né? E aquilo, volume de trabalho e ação. Eu que trabalho em paralelo, né? Eu e a Dayana, nós temos 1 ano, 7 meses de negócio. Então, cara, sempre eu busquei dar o meu melhor dentro das possibilidades que eu tinha, né? E aquilo, aprendizado e trabalho. Não tem segredo, cara. Se você não for para ação, se você não buscar abrir novas laterais, né? Teve os dois aí que foram top, né? É, em relação ao recrutamento, então a receita é essa, lateral e aquilo, trabalhar com os novos para você encontrar pessoas boas, esse negócio de encontrar pessoas boas, né? Porque eu sempre tive um bom volume, mas eu não encontrava pessoas boas, hoje eu estou com uma equipe muito boa aí, a galera está na pegada, então é isso, galera, só tem que agradecer, né, e vão aí, vão para cima, se Deus quiser, a gente vai bater esse diamante aí, vambora, hein? Valeu, tchau, tchau. Top demais. E uma pergunta aqui, uma pergunta, não fecha o microfone ainda. Bônus, fala, a gente gosta de falar de dinheiro. Dinheiro é bom, de dinheiro traz realização. Então, fala aí pra gente quanto foi esse bônus aí. Ah, o bônus. Bônus, acho que veio 1.900 e pouco, fora o bônus de avanço, né? Quase R$2.500, né? Eu queria até citar algo muito importante aqui, né? Porque eu me lembro que no meu último dia de negócio, né, eu fiquei sabendo que eu perdi uma pessoa muito querida, né? Um parente próximo. E mesmo assim, cara, eu não desisti da minha meta, né? Eu tava com febre também no último dia, ainda ajudando ali, Alexandre, consegui fechar as últimas 2 pessoas ali, formar master, enfim, isso tudo que me impulsionou, né? Eu poderia, né, falar um monte de coisa, eu desisti no final da minha meta, mas eu fui para cima. Eu trabalhei muito duro, eu dormia muito pouco, né? Tinha dia que eu dormia 2 horas só e é isso. É trabalho e acreditar sempre, sempre, sempre. Valeu, Adriane. Muito grato aí você, Iago,
É, toda a liderança, mais uma vez. É isso. Obrigado, gente. Top demais. Parabéns. Dana, quando a gente começa a sonhar, é sinal que a gente está no caminho certo, viu? A gente começa a ficar louco, está no caminho certo, viu? E para finalizar aqui, a minha parte, né? Infelizmente, eu queria que reconhecer uma mulher que eu sempre vi conectada, gente. Sério, quando a gente abre o sistema de treinamento, tá sempre ali o rostinho dela. É uma pessoa que eu também pedi, eu falei, olha, me fala um pouquinho mais sobre ela, né? Porque eu vejo que tá sempre conectada, sei que é VIP 600, que tem postura, mas me fala do trabalho pessoal. E a mesma coisa, né? Na toa que duplicou para a Sanaí. Volume pessoal no talo. Conectada sempre, VIP 600 sempre, 11 meses de negócio, é a mais nova Safira, e eu soube que ela é PhD no que ela faz, tá, gente? Então, assim, não é qualquer oral. Então, Joyce Araújo, minha querida, parabéns, é um prazer te conhecer através desse negócio, mais uma referência aqui feminina para vocês terem. Então, fala pra gente como que foi atingir esse Safira nesse mês, né, o bônus também, seja muito bem-vinda aqui, parabéns mais uma vez. Beleza, boa noite. Nossa, até difícil de falar, eu esperei muito por esse momento, gente, sinceramente. É, assim como a Sanaí, né, comentou, a gente já trabalha muito tempo juntas, né, no tradicional, a gente é formada em química. O Felipe Maravilha, né, é meu patrocinador, né, não somente isso, a gente também é namorado. E eu queria agradecer ele, né, o Henrique, o Lucas, todo mundo que me ensinou a fazer esse negócio, a primeira coisa. E assim, quando eu conheci o projeto, gente, eu demorei 6 meses para entrar. O Felipe foi extremamente paciente, né? Eu sou aquela pessoa que tive uma mentalidade muito forte de empregado, né? De concurso público. Então, eu fiquei 10 anos na minha área, mas eu sentia que faltava alguma coisa para mim. É, eu estava desmotivada, não tinha mais projeção de futuro. E quando o Felipe, ele foi pacientemente, né, me mostrando os sistemas, os treinamentos, eu fui realmente me apaixonando pelo projeto. E assim, eu fui paciente, né, porque quando eu entrei aqui, todo o conhecimento que eu acumulei fora não me serviu muito aqui dentro, de verdade, né? Então, eu aprendi, basicamente, a desenvolver os 10 passos, né, que realmente é uma habilidade que a gente adquire no sistema. E a trajetória, assim, 11 meses veio Safira, desde janeiro eu já estava buscando, estava tentando dar volume, mas eu não tinha um time ainda que me levava para o Safira, e agora esse mês a gente conseguiu formar um time muito forte, o Felipe também, assim, tem grandes méritos, e o Henrique, porque a gente não constrói nada sozinho, né? Então, assim, eu só tenho a agradecer, né, todo o meu time, a liderança e esse projeto maravilhoso, né, de estar desenvolvendo pessoas. O bônus hoje... Eu... Voltei. Então, o Safira eu bati mais ou menos no dia 20, né? Eu consegui correr por Esmeralda, mas faltou. Então, esse mês estou correndo. E o bônus foi R$ 2.500 no marketing, né? Na venda, uns R$ 1.500 também, a gente ainda está vendendo. E é isso. Então, assim, agradeço demais que esse projeto vai me levar onde o tradicional não me levou. E é isso, obrigada. Parabéns, gente, humildade, né? Chegar aqui, ó, do meu tradicional, eu sou boa, e aqui eu estou disposta a aprender aqui com vocês que já têm um caminho. Parabéns mais uma vez, Joyce. E agora eu vou passar a bola aqui, né, para um amigo também, um dos caras que eu sempre olhei para o palco, eu falei, cara, eu quero ter um negócio que esse cara tem, eu quero de verdade fazer esse negócio como esse cara faz, né, sempre, eu lembro de um treinamento dele que ele falava muito sobre prazer na jornada, tá, e assim, um bisu rápido para você que já tem um tempo de negócio, dinheiro você vai ganhar, você continuando fazendo, toda essa galera tá fazendo, você vai ganhar, mas você precisa entender, né, que vai vir o dinheiro, mas que o que, que você construiu ao longo dessa jornada, assim, significativo? Né? Eu acordo, cara, eu tenho um prazer em dar um plano, em falar sobre esse negócio, e eu me inspiro muito, né? Eu não sei onde ele está aqui, acho que eu também tenho que passar aqui a voz para ele, mas eu modelo muito nesse cara aí, porque ele está com um negócio, né, meu amigo? Crescendo bastante aí. Uma referência, Lucas Clevelário, duplo diamante, próximo duplo elite do nosso time, para fechar com chave de ouro aqui, chave de duplo, né, na verdade. Obrigado, Dri, obrigado pelas palavras. É, a recíproca verdadeira também, admiro muito você, eu trabalho toda a liderança aqui,
Eu queria, pessoal, primeiro dar parabéns a todos vocês que estão presentes nesse evento. Evento incrível. Eu estou até tomando meu chazinho de maracujá aqui, ó, que eu estava no chá de limão. Só que eu estava ficando muito acelerado. Falei, velho, vou para o chazinho de maracujá para dar uma desacelerada também, senão não vou conseguir dormir hoje. Mas eu queria dar parabéns a vocês, sabe? Evento incrível. A gente vê que a missão do Marketing Hoje é muito grande. As vidas são transformadas através desse negócio, cada depoimento. Infelizmente, o nosso negócio está crescendo bastante, a gente não conseguiu ouvir todo mundo que merecia ter reconhecimento, que os masters, os pratas também, que tem que bater o ouro, né, para ser reconhecido. As pessoas que têm tempo de negócio também, eu acho que isso é um reconhecimento valiosíssimo. Pessoa que tem 1 ano, 2 anos, 3 anos de negócio, top cadastro, top plano, enfim, top PP. Pessoal, incrível esse evento, eu queria dar parabéns a todos vocês, porque o evento aqui a gente constrói junto, aqui a gente é uma equipe, né? E para ser bem breve aqui, a liderança pediu para eu falar sobre jornada de diamante. Falou, Luquinhas, ó, fala 5 minutos sobre jornada de diamante. É muito difícil, né? Você falar 5 minutos de um nível tão forte e que representa tanta coisa que é o diamante, né? Mas a primeira coisa que eu quero deixar para vocês, que eu acho que é a primeira decisão que você tem que tomar, que é não desistir. Eu até anotei uma frase aqui para falar com vocês que é: nós nunca saberemos o nome de quem desiste. Nós nunca lembraremos de alguém que a gente não conhece. Então, isso é um fato. Me ajudem aqui no bate-papo, vocês estão aqui comigo. Alguém aqui conhece quem inventou a luz? Alguém aqui conhece quem inventou a luz? Coloca aqui no bate-papo. Ninguém conhece? Thomas Edison, perfeito. Alguém aqui conhece quem inventou o ar-condicionado? Isso é mais difícil. Isso aqui é um pouquinho mais difícil. Galera da engenharia aí. Ninguém conhece? Carrier, vento, ó, o vento sabe tudo. Perfeito. Alguém sabe quem inventou o telefone? Só dar alguns exemplos para vocês entenderem a analogia. Alexandre Graham Bell. Enfim, pessoal, o que essas pessoas têm em comum? Elas não desistiram da missão delas e são lembradas até hoje. O nosso negócio é igual, sabe? Hoje eu vendo os reconhecimentos e a gente vê que tem gente nova, tem gente mais antiga, isso é incrível. Mas uma coisa é um fato no multinível. As coisas acontecem para quem não desiste. Então, para você querer bater diamante, a primeira coisa que você tem que pensar é, cara, não desiste, sabe? E para você não desistir, tem um vídeo do Bastoni muito legal que ele colocou há pouco tempo no YouTube, que para você não desistir, um ponto muito importante que eu acho que até a Adri falou agora na fala dela, são os dois P's, sabe? Os dois P's que eu sempre levei no meu início, que é paixão e processo. Isso é muito importante. Você aprender a amar o que você faz, isso é com o tempo, e você entender o seu processo. Processo de conhecimento, processo das barreiras que você vai enfrentar, ter paciência nesse negócio é uma virtude, e você precisa entender isso, e o principal também, conhecimento. Uma coisa eu falo para vocês, eu não tenho nenhuma dúvida de onde a gente vai chegar sobre esse negócio, sabe? Não tenho nenhuma dúvida. Eu tenho certeza para onde a gente está indo, eu tenho muita crença nesse modelo de negócio, mas a minha crença ela é baseada na ferramenta, não em pessoas. Eu me inspiro em muitas pessoas e muitas pessoas que estão aqui, sabe? E não é só de nível. Cara, depoimento da Joyce, esqueci o nome do casal, Danilo e... Esqueci o nome do casal, desculpa. Da equipe da Adri também deram um belo depoimento, que fazem paralelo. Sanaí, Amanda, todos os ouros, os pratas que falaram, sabe? Vocês inspiram a gente. Aqui a gente é uma equipe muito forte, sabe? Mas você tem que ter Danilo e Dayana que bateram Safira. Eu vejo os Safiras, galera, que é o nível mais próximo do diamante. Joyce, Danilo, Dayana, vocês bateram Safira agora e os Safiras que a gente tem aqui. Se vocês continuarem esse processo, intensificar os números, vocês são os próximos diamantes. Eu tenho certeza disso. Porque todo mundo que bateu diamante, não importa o tempo que a pessoa bateu diamante, o que demora é a decisão. Você pode ter 3 anos de negócio, você pode ter 1 ano de negócio, você pode ter 10 anos de negócio. Mas quando você for bater diamante, 90% da sua rede, que vai fazer junto com você 50 mil pontos, é uma rede construída em 90 dias. Isso foi o meu VO, o VO de todo mundo aqui. Então você tem que tomar uma decisão, sabe? Mas eu queria falar muito forte sobre ferramenta. A ferramenta ela vai ampliar a sua visão. Hoje, bem rapidinho, o que eu vejo no marketing de rede, tá? Esse nosso negócio híbrido, online, presencial, foi incrível para a gente. Porque o que vocês acham? Coloca um bate-papo aqui para mim. O que mudou o online? Porque eu sinto as pessoas hoje, no online, mais esperançosas. Com uma energia maior, o negócio está crescendo muito mais. Por que vocês acham que o online está alavancando muito mais o nosso negócio? Para vocês,
cada um tem um fator. Tem gente que vai falar logística, tem gente que fala assim, poxa, eu consigo conciliar mais o meu negócio. Mas para vocês hoje que estão aqui presentes, por que que o online está alavancando tanto o nosso negócio? Por que que a Renaudê está crescendo absurdamente nesse momento? Vocês sabem por quê? Logística, oportunidade, maior possibilidade de expansão, sem tempo. Cara, eu falaria uma coisa sobre o processo para vocês, tá? Isso aqui tudo está certo. Mas uma coisa que me dá muita esperança. O maior medo de uma pessoa amadora é que a lista dela acabe. Entende? O online, ele tornou o contato frio. Você construir uma lista, você ter possibilidade de encontrar uma pessoa que você não conhece, muito mais simples. Entende? Deu velocidade. Antigamente, eu já saí com o Henrique para fazer contato frio, com a Duda também, para fazer contato frio na rua. Sabe? Em loja, a gente saía para conhecer gente, em alguns comércios, enfim, e trocar ideia com as pessoas. Hoje não. Hoje eu pego o meu Instagram, troco uma ideia, convido uma pessoa e mostro o plano. Tem um sistema online hoje que eu consigo me conectar em qualquer lugar do Brasil através de um link. Então, o que eu falo para vocês é, o online tornou o processo de lista muito mais simples. Muito mais simples. O plano é igual. A maneira que eu dou um plano online presencial é igual. O acompanhamento e o fechamento está muito mais simples, porque a gente consegue se conectar mais rápido em diferentes reuniões. Então, acaba que as pessoas estão mais próximas da sua linha ascendente. Então, a duplicação acaba sendo melhor. Mas eu vejo que o processo de logística também do nosso negócio, isso é genial. Porque, vou pegar, perguntar, estou vendo aqui a Duda. Vou pegar o exemplo que eu estou vendo aqui a Duda na minha tela. Ô, Duda, fala para mim aqui qual é a pizzaria que você mais gosta, a melhor pizzaria aqui do Rio que você mais gosta. Só bota aqui no bate-papo, só para dar um exemplo aqui. E vocês vão entender onde eu quero chegar. Domino's. Tem uma pizzaria... A Domino's, ela é a maior pizzaria. Eu uso a Domino's como exemplo. Mas qual é a melhor pizzaria para você? Tá bom, Estalos. Legal. A melhor pizza para Duda é Estalos. Legal. Mas qual é a maior pizzaria, Duda, aqui do Rio? Domino's. Vamos dar esse exemplo de Domino's? Bacana. Parmier também, tipo Domino's. Legal. No mundo de negócio, vê se vocês concordam comigo. O melhor produto dificilmente é o maior negócio. Porque a riqueza não está no produto, está na logística. Entende? Você não vai ficar rico com o melhor restaurante. Você pode ter um grande negócio. Você vai ficar rico se você tiver um bom produto, não talvez o melhor, mas que ele consiga duplicar. Que você consiga abrir, como a Domino's, como a Parmê, sei lá, 100 franquias, 1000 franquias. E aí sim, esse é o sentido da riqueza. Entende? O multinível, uma pessoa me perguntou isso no plano uma vez e eu comecei a pesquisar sobre isso. Lucas, se o multinível é tão genial, ele é um negócio do século XXI, por que que todas as empresas não aderem ao multinível como modelo de expansão de negócio? Aí eu estudei, no dia seguinte eu respondi a ela. Falei, cara, porque é muito difícil. É muito difícil. Uma empresa, para investir no multinível, ela tem que ser a melhor do produto. Por que que ela tem que ser a melhor do produto? Porque ela investe no marketing boca a boca. O produto, ele tem que ser bom. Entende? E ele tem que investir em logística. Porque quem faz a logística, quem é que faz a logística da Renaudê? Somos nós. O canal de distribuição, o Thiago Nilo falou um vídeo sobre isso também. O canal de distribuição de produto que a Renaudê utiliza, somos nós. Então, o que isso significa? Cara, a nossa empresa é um fenômeno. É um fenômeno. Ela é melhor em produto, é melhor em logística, a empresa está crescendo absurdo. Isso nos dá uma visão de crescimento sensacional. Sensacional. E com o online, cara, o nosso processo se tornou muito mais simples. Entende? Então, você precisa entender, sabe? Você quer bater diamante... Eu poderia te dar várias dicas sobre fechamento, sobre... Mas, cara, não é isso. Para você bater diamante, você não pode desistir. E você tem que ter crença no modelo. Sabe? Crença no modelo. Uma coisa eu afirmo a vocês. Isso é uma tendência de negócio. Por que que o marketing rede é um negócio do século XXI? Entre vários fatores. Um dos fatores é o desemprego, ele vai aumentar. Infelizmente. A gente vive uma transição aí, uma revolução tecnológica. E o salário base diminui. Qual é a solução para a economia? Empreendedorismo. Qual é a ferramenta que vocês conhecem mais simples para as pessoas empreenderem? O menor custo possível e baixíssimo investimento. E que você consegue fazer da sua casa marketing de rede. Entende? Então, pessoal, eu quero dar parabéns a vocês. Vocês estão no negócio do século XXI. O que eu posso falar para vocês é, cara, usufrua disso, se diverte com isso, fale para todo mundo, seja bom, seja profissional. Você não vai bater diamante sendo amador. Você não vai bater diamante se você não se tornar profissional. Se você não pegar os 10 passos lá, cara, e faz uma autoanálise. Entende? Faz uma autoanálise. Entende? E eu queria deixar duas coisas para vocês, que eu acho que é muito importante na jornada dos diamantes. Eu vejo sempre os diamantes dando depoimento, né, no plantão Renaudê, na nossa equipe, enfim. E eles sempre falam sobre isso. Decisão e maratona. Sabe? Decisão e maratona.
decisão e maratona. Se tomar uma decisão hoje, cara, uma decisão hoje, e tá obcecado por essa meta, eu tenho certeza que em 90 dias você fecha o seu diamante. E o nosso objetivo aqui, o meu objetivo de negócio, cara, é formar o maior número de diamantes. Porque eu entendi que o meu sonho no marketing rede, compartilhando com vocês, é ter liberdade, né? É ser verdadeiramente um dono de negócio. Porque foi o que o Thiago falou, o Thiago Alexandre falou muito super bem isso. Cara, liberdade, isso demora. Qualquer pessoa que quer empreender em qualquer área, você não começa como dono de negócio, você é um autônomo. Se você for abrir um restaurante, abrir qualquer negócio, porque você tem um negócio, no início ele depende 100% de você. Então você troca tempo por dinheiro. Mas quando você tem um negócio que ele consegue escalar, você vira um dono de negócio. Que aí é o quê? Você ajudar o maior número de pessoas possíveis. Você conseguir ter um negócio duplicado. E para finalizar a minha fala aqui, a pergunta que eu quero fazer com vocês é a seguinte. Qual é o segredo da duplicação? Alguém sabe? Bota no bate-papo para mim. Segredo da duplicação. Porque a chave do multinível é duplicação. É você fazer com que pessoas façam o que você faz, duplicar o processo. Qual é a chave da duplicação? Como é que eu consigo avaliar a duplicação da minha equipe? Ser exemplo, simplicidade, sistema, são coisas muito importantes para duplicação. Mas sabe como é que você avalia a duplicação do seu time? De forma bem rápida. É quantas pessoas conseguem mostrar plano. O seu negócio ele só é duplicado quando alguém sabe mostrar o plano. É exatamente isso. E o que eu quero deixar para vocês é o seguinte, pessoal. O seu próximo nível, ele está exatamente no número de planos que você e a sua rede ela vai dar. Eu pedi para o Iago aqui hoje para a gente reconhecer os top planos, porque eu queria falar sobre isso, sobre processo, sabe? Sobre processo. Quando você mostra plano, o sentido de mostrar plano é muito maior que apenas cadastrar. Porque hoje, a minha visão de negócio, eu quero que você esteja em negócio com a gente durante 10, 15, 20, 60 anos. E você precisa aprender a fazer o processo. E para você ficar bom no processo, você precisa repetir inúmeras vezes aquela mesma atividade. E talvez você possa dar 50 pontos esse mês, 60 pontos esse mês, e não cadastre ninguém. Tudo bem. Mas você está fazendo um processo que é muito mais importante. E talvez no próximo mês você vai dar 20 pontos, você vai cadastrar 6 pessoas. Tudo bem, entende? Mas você precisa ser bom no processo. Apenas o básico funciona. E eu queria deixar esse recado para vocês, sabe? O seu próximo nível, pessoal, o seu próximo nível está exatamente no número de planos que você, junto com que a sua rede, está dando todos os meses. E para você, tem muita gente que confunde, né? Lucas, eu estou crescendo, eu falo isso para os novos graduados, galera que bateu prata, ouro. Qual é a melhor maneira de consolidar meu negócio? Eu ouvi essa pergunta, se eu não me engano, foi ontem ou domingo. Cara, a melhor maneira de você consolidar seu negócio é promover ferramenta, mas aumentar o número de planos. Por quê? Porque você vai aumentar o número de testemunhos de novos graduados na sua equipe. Ou seja, a chave do seu game é a quantidade de planos que você, junto com a sua equipe, mostram todos os meses. E por isso, pessoal, eu quero engajar muito vocês. Sabe? Quer bater diamante, velho? Quer bater diamante? Esteja obcecado por uma meta, toma a sua decisão e mostre muito plano. Todo mundo aqui que falou nos depoimentos falaram o seguinte, cara, eu mostrei muito plano. Você pega o número de cada um, velho, da equipe, número pessoal, são números altíssimos. Porque entenderam que para você avançar de nível, você precisa mostrar o plano. E para a gente vir para... Aqui, ó, a Joyce até deu um exemplo aqui, ó. Ela, para bater Safira, ela e o time dela deram 180 planos. Cara, sensacional, sabe? E para bater diamante, é o dobro, né? Se a gente safira diamante, se der em torno de uns 300 planos, bate diamante. É exatamente isso, pessoal. Mostrar o plano todos os dias. E por isso eu quero falar com vocês, cara, utiliza o que o online deu pra gente, pra mim, de mais simples, é construir lista. Hoje tá muito fácil você construir lista. Hoje tá muito fácil você entrar em contato com novas pessoas. Hoje tá muito mais fácil, não, desculpa, tá? Simples você mostrar o plano. Então, aproveita. E a gente está na melhor empresa e na melhor oportunidade. Eu tenho certeza que os próximos 5 anos, pessoal, vão ser algo absurdo, sabe? E eu, desde que eu iniciei no negócio, eu tinha certeza, velho, certeza para onde a gente estava indo. Quando veio a pandemia, você fala assim, poxa, você ficou um pouco inseguro? Normal, veio a pandemia, nunca vivi uma pandemia, uma crise desse tamanho. Mas eu confiava no marketing rede. Sabe o que eu pensei? Eu vi muita gente desistir, velho. Mas eu falei assim, cara, eu estou no melhor modelo. Eu estou na melhor empresa. Não vou me preocupar em achar a solução. Eu vou seguir a empresa, velho. Eu vou seguir meu ascendente. Acabou. É plantão Rinode dia 1? Tô lá. É plantão Rinode dia 11? Tô lá. O sistema agora é online? Tô lá. O plano agora é online? Vamos lá.
e vamos crescer. E isso é a prova, sabe? Todo mundo que continuou vai estar crescendo. Então, pessoal, parabéns. Deixa eu compartilhar minha tela aqui, senão eu vou ficar... Vou falar mais do que eu devo falar aqui para vocês. Mas eu quero bater muito nessa tecla aqui com vocês agora, ó, rapidinho, sobre pontos... Essa promoção é a promoção, pessoal, que quem souber aproveitá-la, você pode construir uma história de impacto muito forte. Sabe por quê? O multinível é testemunhal. Ele é testemunhal. Uma coisa, o Davi sempre falou comigo, meu patrocinador, que eu sou eternamente grato. Ele falou assim, Lucas, você precisa estar nos grandes palcos. Eu sempre falava com ele algumas coisas, reclamava, eu sempre fui um cara muito difícil de lidar. E esse negócio, ele vem me lapidando, né? Mas ele falava assim, Lucas, bate nível, velho. Bate nível, bate nível, bate nível, bate nível, bate nível. Ele sempre falava assim, constrói sua história de impacto. Constrói sua história de impacto. Constrói sua história de impacto. E eu queria falar isso pra vocês. Cara, construa sua história de impacto. Eu acredito, hoje é dia 11, né? Eu acredito que qualquer pessoa consegue avançar de nível. Qualquer pessoa consegue avançar de nível esse mês. Se souber aproveitar essa promoção aqui. Cara, 2.400 pontos. Você tirou 10 combustóps, são 24 mil pontos. Você tirou 6, 7 combustóps, é Safira. Tirou 20 combustóps, 15 combustóps assim, 10 combustóps, 15 a 10 combustóps, já é diamante, sabe? Toma uma decisão, pessoal. Entra no modo rádio do seu time. Aumenta o volume de plano. Chama a sua equipe. Quem são os comprometidos? Ah, é fulano, ciclano, não tem problema. Chama cada um e fala assim, pessoal, vamos construir uma lista? Vamos convidar, vamos marcar uma reunião de ligar? Uma hora de reunião de ligar na hora do almoço para convidar para caseira? Pessoal, é explodir de convidado. Eu sei que muitas pessoas têm caseira amanhã. Cara, a tua caseira tem que bater recorde. Sabe? Bater recorde. Eu sou um cara bem chato com os meus diamantes. Todo dia eu falo as coisas assim, galera, eu tenho os números, eu tenho planilha do meu negócio. Número do sistema de conectado do treinamento, número das caseiras, número das pessoas que estão na Mega PN. E eu falo com a galera, pessoal, a gente precisa aumentar esses números toda semana. Porque aí sim nosso negócio vai crescer. Então, quer uma dica para você bater diamante, jornada do diamante? Cara, 90 dias. 90 dias. Todos os diamantes que bateram na Rino D, 90% do negócio deles foi construído em 90 dias. Não importa o tempo que ele esteja. Ele trabalhou muito forte numa maratona e ele construiu uma rede de 50 mil pontos. E o seu diamante, cara, tenho certeza, você pode estar com zero pontos hoje. Se você tomar a decisão em 90 dias, você é diamante. E esse é o nosso foco aqui. Mas eu quero reforçar muito essa promoção com vocês. Aproveita. A chave do multinível para você crescer é recrutamento. É recrutamento. Nosso trabalho aqui é levar produto e serviço ao mercado. Lucas, eu quero consolidar meu negócio. O patrocínio é importante? Muito importante. Mas sabe o que é mais importante? Você aumentar o número de planos. Entende? Não adianta nada você se promover muito forte uma caseira, um sistema, mas não ter nenhum convidado. Entende? Então, pessoal, cara, quer bater diamante? Aproveita essa promoção, toma sua decisão, constrói uma lista nova, entra em modo recrutamento, véio, modo recrutamento, muito volume de plano. Eu tenho certeza que esse ano a gente vai fazer história. E para... eu acho que... Como é que eu posso falar? Para encabeçar essa onda de crescimento, né? Eu falei isso com a minha equipe. Eu estou muito feliz. A gente teve um novo diamante aqui no nosso time, que não é só equipe do Henrique, minha equipe. É o sistema inteiro, é Rino D. Sabe, quando tem alguém que bate nível, pessoal, do seu lado, isso inspira todos nós, entende? Isso é muito importante também, você entender isso, o conceito de um sistema, o conceito de uma equipe. E eu acredito que esse ano, se eu não me engano, ele é o primeiro aqui da nossa equipe. Cara, eu acho que ele abriu a porteira, velho. Abriu a porteira para a gente formar o maior número de diamantes possíveis, sabe? A gente mudar a vida das pessoas. Essa é a nossa missão, a gente só está começando. A Rino D vem crescendo muito, o mercado está alinhado com a gente, a Rino D vem crescendo a cada dia, promoção, produtos novos, corporativos, e a gente precisa aproveitar esse momento. Eu, Lucas, eu tenho 4 anos de negócio, né? Fazendo marketing rede. Eu nunca vi o negócio que a gente tem dessa maneira. Eu falo para vocês e afirmo, é o melhor momento de negócio que eu já vivi na minha vida. Hoje eu tenho certeza que o nosso negócio, a nossa barreira de entrada é zero. Zero, zero, zero. A pergunta que eu faço nos planos é, por que não Rino D? Não faz sentido. A nossa barreira de entrada é zero. A gente só precisa mostrar a oportunidade para o maior número de pessoas possíveis. Beleza, pessoal? Então, esse é o meu recado. Aumenta o seu número de planos. Aproveita essa promoção. E eu queria, para chamar essa pessoa, né, que eu admiro muito, um cara que... Ele vai contar a história dele para vocês, mas eu conheci ele lá atrás. Eu lembro, eu acompanhei essa mudança e já era um cara
com uma ambição, com a mentalidade empreendedora, um cara que eu já admirava, mas eu vi esse desenvolvimento dele desde quando a gente foi na primeira caseira, às 11h30 da noite lá, cheio de dúvida do negócio, mas um cara muito ambicioso, sabe? Muito disciplinado, um cara que não perdeu a crença, soube esperar seu momento, muito resiliente, muito profissional. Eu quero que vocês conheçam, eu quero que ele conte a história dele para vocês aqui e que ele continue, né? Continue fazendo essa missão que é da Rinode. A Rinode fez a missão na vida dele, que é ele bater diamante, e aí eu falo com ele, eu falo assim, velho, a nossa brincadeira agora é formar o maior número de diamantes possíveis, ajudar o maior número de pessoas, e, velho, confia que a gente está no início. Mas eu queria passar um videozinho aqui, que esse videozinho aqui eu gosto muito, que mostra algumas fotos, né? Só para vocês entenderem. E queria chamar esse nosso novo diamante, Felipe Maravilha, um cara com certeza aí que vai ser um dos nossos imperiais da nossa equipe. Então deixa eu passar o videozinho aqui, ver se tá saindo o som, galera. Pessoal, me ajudem aqui a reconhecer nosso novo diamante, um cara, velho, que eu admiro muito. Queria dar parabéns também, não só para ele, mas para toda a equipe dele, né? Toda a equipe dele, o patrocinador dele, Henrique Chacon, a equipe que esse cara tem, o patrocinador que ele tem, principalmente ele, velho. Estão fazendo um trabalho incrível. Filipão, conta a tua história para a galera aí, tá contigo agora, velho. Parabéns novamente e vamos pro topo. Bom, Lucas, obrigado. Queria primeiramente dizer que é uma honra, cara, estar sendo convidado por você aqui nesse evento. Cara, incrível o nível desse evento, maravilhoso. Gratidão aí, toda a liderança, né, gente? Por estar proporcionando esse ambiente, né, agregador pra gente. E, de verdade, isso que o Lucas falou, né, antes até de me apresentar, pessoal, eu queria frisar, porque, de verdade, acho que vocês perceberam quantas pessoas foram reconhecidas aqui, né? Antes da gente estar chegando no fim do nosso evento, acredito, não sei, né? Não sou os caras que mandam aí, mas assim, de verdade, uma coisa que me chamou muita atenção quando eu estava aí, né, conhecendo, ou estava no meu desenvolvimento, foi realmente que o nosso negócio ele realmente funciona em equipe, né? É uma troca sempre, é uma troca o tempo todo. E, cara, de verdade, ver todas as pessoas que confiaram em mim, né? Estarem sendo reconhecidas, estarem crescendo, agregando valor, agregando, cara, não é só o financeiro, assim, hoje eu enxergo, né? Eu acho que é muito mais do que o financeiro, né? E, cara, por que que eu de verdade agradeci, Lucas? Porque, de verdade, gente, eu já agora me apresentando, né? Eu já empreendia desde os meus 22 anos. E justamente foi porque quando eu me deparei com o mercado tradicional, né, eu fiz educação física, eu fiquei inconformado com o que o mercado tinha. As áreas, eu não quero entrar muito, né, empreendi na área de evento, quando eu conheci esse modelo de forma profissional, eu estava empreendendo com comida. E, bom, eu já não estava tendo os resultados que eu estava buscando, eu já estava 8 anos empreendendo. Eu iniciei esse projeto de forma com 30 anos. Então, já tive muitas experiências, CLT, empreendia, e simplesmente eu percebi, né, que eu estava sempre tentando ser muito bom, mas eu não estava fazendo algo bom,
E quando o Lucas, né? O Lucas, cara, ele veio me trazendo informação, ele veio me trazendo uma visão, muita propriedade, e cara, me trouxe aquilo como realidade, né? Cara, eu simplesmente... As pessoas até falam, Felipe, você entrou muito rápido, né? Porque no outro dia eu entrei. Só que, assim, eu passei 3 horas conversando com o Lucas. 3 horas. Para entender tudo que eu precisava entender. Porque ele tinha acabado de me apresentar uma oportunidade única na minha vida. Sabe, esse cara me recuperou a visão. Ele, tipo assim, ele me deu uma projeção completamente diferente do que estava ali colocada para mim. Então, eu passei 3 horas conversando com ele para tirar dúvidas só. Então, no outro dia, eu já tinha iniciado. E 9:30 da manhã, eu já estava iniciando o meu projeto. Então, assim, mas eu queria também falar sobre essa jornada, Lucas. Porque, de verdade, pessoal, eu estava vendo aqui o reconhecimento de todo mundo. De todo mundo. E eu lembro, né? Eu bati meu prata no primeiro mês, ouro no segundo mês e safira no terceiro mês. E, cara, nesses meses eu dei cento e... Se eu não me engano, foram 120 planos. Foram 120 planos nesses 3 meses. E aí, o que aconteceu? Eu entrei numa de que, cara, eu queria, tinha que ensinar, duplicar, né? A gente tá no começo, que aí meio que fazia a coisa acontecer, né? Mas não, cara, eu tava com 3 meses. Eu simplesmente precisava me qualificar mais. E agora, eu simplesmente fiz a mesma coisa, pessoal. Então, essa visão que o Lucas falou... Sabe quantos planos a minha... Na verdade, eu queria falar sobre frentes, né? Que eu abri. Nesses últimos 3 meses, eu abri 8 frentes. 8 frentes novas. E no último mês, a minha rede, ela duplicou. A Joyce abriu, se eu não me engano, 5 frentes, Sanaí 2. Achei novos 2 pratas. Sabe? Minha rede deu 320 planos. E, cara, esse diamante saiu porque... A rede, essa rede aqui que bateu o diamante. E todo mundo, cara, eu passo isso para todo mundo. Esse diamante aqui não é meu, é nosso. E a partir de agora, todo mundo que participou desse diamante também tem um diamante dentro dele. Porque eu participei do diamante do Henrique. Eu participei do diamante. Eu só estou contando a história aqui, a minha história, porque eu participei do diamante do Henrique. E, cara, eu sou muito grato a esse cara. Porque o Lucas me deu a visão e o Henrique veio jornando ela comigo. Porque eu fui o primeiro que começou com ele. Então, ele não era nem master. Ele não era nem master. E aí, o Henrique me proporcionou conhecer o Lucas. Cara, conheci o Iago, que quando eu entrei era duplo diamante. Então, eu vi o quanto esse cara trabalhava. Então, assim, hoje, cara, de verdade, eu trabalho bastante, trabalho muito, trabalho engajado. E eu quero continuar, porque eu vi aonde esses caras chegaram. Eu vi onde esses caras chegaram trabalhando do jeito que eles estavam trabalhando. Então, assim, eu faço comparativo, né, até com quem, sabe, tem muitos amigos meus já perguntando. E, cara, a gente começa a perguntar, assim, passou pouco tempo, cara. Passou nem, eu não estaria nem informado. E, de verdade, muitas pessoas agora estão me perguntando, e aí, como é que tá o negócio? Então, assim, o que eu engajo a todo mundo aqui, de verdade, gente, façam os números, se qualifiquem mesmo. E, de verdade, segue a linha ascendente, porque... É incrível hoje ver, tipo, trabalho com a minha mulher me inspira diariamente, sabe? Ela, cara, ela dá, sei lá, ela tá, desde que ela iniciou, ela dá, sei lá, 30 planos por mês, todos os meses, faz paralelo, todos os meses, sabe? Eu vim dando 20 planos, cara, eu tenho achado pessoas incríveis, cara, será que mudou? Não, eu me qualifiquei mais, eu tenho certeza disso. Tenho achado pessoas incríveis, que eu tenho certeza que vão ser líderes. Já são líderes no tradicional. Só que agora elas têm uma plataforma de maior alavancagem e que não dá teto para elas. Não dá teto. Elas podem ir até onde elas quiserem, assim como eu também vou. Então, assim, eu fechei o meu diamante com 3 anos de negócio. Mas eu me comprometo em estar batendo os próximos níveis... Nos próximos 3 meses, eu vou trabalhar muito forte para isso, Lucas. Eu vou trabalhar muito forte para isso. Tá vindo para o próximo nível, nos próximos 3 meses, no máximo. E, Henrique, pode contar comigo também para o teu próximo nível. A minha linha, eu te garanto, irmão. Você já é imperial para mim, irmão. Então, cara, conta comigo. Gratidão eterna a todos aqui, toda a liderança, Aldaí, Duda, Iago, Lucas... Adriane,
E, gente, gratidão por todos vocês também, porque a gente constrói esse ambiente junto. Então, cara, a gente está só no começo, essa é a minha visão. E só tenho a agradecer, pessoal. Show de bola, Filipão. Parabéns, parabéns. Incrível aí, depoimento, cara, com certeza. Tenho certeza aí, ó. Próximo nível tá próximo, esse diamante elite aí, velho. Agora eu vou focar nesse diamante elite, ajudar a sua equipe, formar diamante. Mas, cara, parabéns de verdade. Parabéns a todos nós, né? Toda a equipe, todo o sistema. Acho que isso é fruto do sistema. E pra gente finalizar o evento, eu queria chamar o nosso imperial, Iago Molina, passar a bola pra ele aí, depois de um evento incrível. Iagão, ó, velho, parabéns aí pelo evento, por tudo. Cara, sensacional. E é, vamos pro topo, velho. Vamos pro topo, que a gente tá no início ainda. Surreal, ó. E as declarações aí, ó, já coloco pra galera aí, ó. Duda vindo pra dupla, Adriane vindo pra dupla, Aldair vindo pra dupla elite, Lucas Crevelari vindo pra dupla elite. Você que é diamante, vem pra diamante elite, ó. Maravilha, tá passando o trator aí no diamante aí. Vambora, hein? Que maravilha, hein? Felipe, maravilha, que maravilha, hein, meu amigo? Que maravilha. Bom demais, irmão, bom demais. Tamo junto. É, fico muito feliz, cara. Reconhecimento, pessoas com a vida transformada. Esse é o propósito do nosso negócio, né? E se tem uma palavra que me marcou no Grand Show de hoje, se eu pudesse dizer assim, qual foi o tema do Grand Show? Não sei se vocês vão concordar comigo, mas eu tenho certeza que sim. Você percebeu que todas as pessoas em comum falaram sobre plano? A palavra plano, dar plano, executar. Todo mundo, cara, depoimentos, plano. Aí um falar plano para contato quente, plano para contato frio. Só que aí você tem que tomar, você, que tem aqui, tem muita gente aqui, né? Lucas, Adriane, Duda, Aldair, que tem menos de 90 dias de negócio. Quando alguém fala assim, ah, estou fazendo contato frio, a lista está gigante, mas você que tem contato quente, não seja bobo de não explorar a sua lista. Senão você está matando o seu negócio. Primeiro você precisa mostrar para os seus contatos quentes. Porque sabe o que você está falando para mim quando você não mostra para o contato quente? Que você não acredita no negócio. Que você vai chamar desconhecidos primeiro para depois chamar com pessoas que realmente você conhece. Entende? Primeiro, cai matando em todos os seus contatos quentes. Ó, a Joyce, sempre falo isso para o meu time. Perfeito, Joyce. Por isso você bateu sua filha, vai bater Emeralda, vai bater minha mãe. Entende? Você precisa entender isso, cara. Você tem menos de 90 dias. Você tem 90 dias de negócio. Você está dando contato frio, fazendo contato frio e nem deu os seus quentes, sabe o que você vai fazer? Eu vou te falar. Você não vai crescer no negócio. Ah, Iago, mas eu vou fazer igual o Olavo, dá 45 planos, não sei o quê. O Olavo tem 2-3 anos de negócio, ele já deu para todos os contatos quentes. Eu posso virar pro Olavo e perguntar ele aqui. Olavo, quantos planos você deu, irmão? Pô, Iago, já mandei para todo mundo contato quente. Beleza, agora. Porque ele aprendeu com os contatos quentes. Com os contatos quentes você vai aprender e vai cadastrar. Então, dica de quem já fez mais de R$1 milhão com esse negócio. Ok? Primeira dica é essa. E chame pessoas iguais ou melhores que vocês. E para a gente finalizar, show the plan. Mostre o plano. E eu quero aqui não só reconhecer o Iago, mas reconhecer o Lucas, reconhecer a Adriane, reconhecer aqui a Duda, reconhecer aqui o Aldair. Peraí, ó. Reconhecer aqui o Aldair. Reconhecer essa galera que sem eles o evento também não ia acontecer. Eles que dão a ideia, eles que falam assim, pô, Iago, fala, chama o Thiago Alexander e reconhecer você que está aqui até o final, tá? Você que está aqui até o final, parabéns, porque é isso. Você que está aqui até o final, você pega essas informações, porque talvez você saia daqui, cara, é a cerejinha do bolo, talvez você está pensando, ah, só vou fazer contato, eu falei do contato quente, falam, peraí, eu tenho que fazer contato quente também, sabe? Então, é isso tudo vai envolver você, sabe? Cara, olha a fala do Lucas Clevelar, a fala da Adriane, do Aldair, da do cara, olha o time que vocês têm aqui, galera. Só você precisa fazer uma coisa, que é uma coisa que a gente não consegue fazer aqui, que esses cinco aqui não conseguem fazer por você, que é a sua parte. E a sua parte é o quê? Mostrar o plano. Tem uma meta clara até sábado, dia 15, nesses 4 dias aí, quantos planos você vai mostrar até dia 20? Vambora, cair pra dentro. Equipe maravilhosa, um beijo, amo vocês. Obrigado a todos, diamantes e acima principalmente. Tamo junto, contem comigo e bora fazer maio, o melhor mês da história, que a onda começou, maravilha, abriu a porteira do ano de 2021, que vai ser chuva de diamantes. E no final do ano, não fala assim não. Pô, os caras avisaram, né? A gente avisou. Então, quem avisa, offline é. Valeu, galera. Tamo junto. Valeu. Tchau, tchau. Valeu. Parabéns.